Tem gente com fome. Se Se tem tem gente com gente com fome, fome, dá dá de de comer. comer. Sofremos um grande aumento no preço da cesta básica. Só o arroz aumentou 83%. Crianças desnutridas, aumento do desemprego. Quase 30 milhões de pessoas vivendo abaixo da linha da pobreza extrema. Tem gente com fome. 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 Se tem gente com fome, dai de comer. Já são 15 milhões de pessoas passando fome no Brasil. Como fazer quarentena para frear o contágio por coronavírus se não tem comida em casa? Faltam políticas para ajudar as pessoas mais pobres a enfrentar a doença e a fome. Não podemos mais esperar. Precisamos de você. Ajude a alimentar famílias que precisam de ajuda em todo o país. Muita fome. Se tem gente com fome, dá de comer. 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 Tem gente com fome. E se tem gente com fome, dá de comer. Acesse a página temgentecomfome.com.br e doe quanto puder. Sabe o nome, ele sabe quem é, ele não faz nada. Que presidente é esse que tem medo de pressão de quem desvia dinheiro? Público, das pessoas morrendo lá. E não tem corrupção no meu governo, não tem corrupção. Saudações democráticas a todos vocês, começando mais uma transmissão aqui pelo Coletivo do Conde, pelo Prerrogativas, pela TVT, por vários parceiros, 247, DCM, Revista Fórum, GGN. Estamos juntos aqui para fazer um debate importantíssimo. Já temos aqui as nossas queridas senadoras, Simone Tebet, Elisiane Gama. Vamos começar nossas atividades aqui, passando a palavra para Gabriela Araújo, para abrir os trabalhos desta manhã de sábado. Gabi, tudo bem, querida? Tudo bem, Conde? Queria dar um bom dia a todas e todos que estão nos acompanhando hoje. É uma manhã muito importante, estamos recebendo essas protagonistas na CPI da pandemia. Embora nenhum partido político tenha indicado uma mulher para compor oficialmente a CPI da pandemia, elas conquistaram seu espaço, estão lá nos representando, nós que somos a maioria do eleitorado apto a votar. Vamos falar um pouco mais sobre isso na manhã de hoje. Queria dar as boas-vindas para a senadora Simone Tebet e Elisiane Gama. Um prazer estar com vocês aqui. Um abraço para o Marco Aurélio de Carvalho, Fabiano Silva dos Santos e o Conde, queridos. Pronto, fui rapidinho. Fabiano, passa. Fabiano fala, depois Marco na sequência e as senadoras entrando. Conde, bom dia Marco, Gabi. Muito bem, sejam muito bem-vindas, senadora Simone Tebet, senadora Elisiane Gama. Um prazer recebê-las aqui no Prerrogativas. Nós todos vimos acompanhando aí o desenrolar da CPI ao longo desse último mês e destacamos aqui a participação das senhoras. Acho que
essa CPI é de extrema importância para o país, para a gente passar limpo essas 590 mil mortes que já existem no nosso país. Então é essencial que a sociedade conheça e que a sociedade tenha clareza do comportamento de algumas autoridades durante essa pandemia. Então gostaria de parabenizar as senhoras senadoras pelo excelente trabalho e sejam muito bem-vindas aqui no Grupo Prerrogativas. É um prazer tê-las aqui. Obrigado, Fabiano. Só dar um toque aqui, a senadora Elisiane Gama teve um problema no áudio, eu pedi para ela sair e entrar de novo, e depois eu vou orientar aqui que ela não estava ouvindo a gente. Vamos ver se vai dar tudo certinho. Vou passar a palavra para o Marco, que estamos ao vivo, e na sequência a senadora Simone vai começar a fazer a abertura aqui da nossa live. Marco Aurélio de Carvalho, querido. Bom dia a todos e todas. É um prazer, uma alegria enorme iniciar mais uma atividade no sábado de hoje, recebendo essas senadoras que tanto têm se destacado na atuação parlamentar de um modo geral, mas em especial na CPI. Eu queria, antes de iniciar as nossas saudações tradicionais, hipotecar a irrestrita solidariedade do Grupo Prerrogativas a cada uma das mais de 530 mil famílias brasileiras, 531.777 famílias brasileiras hoje de luto, chorando a morte de um ente querido. Então, quero hipotecar a nossa solidariedade irrestrita do Grupo Prerrogativas. Fazer as saudações tradicionais dos patronos do Grupo Prerrogativas, que estamos acompanhando pelas redes, professor Celso Antônio Bandeira de Mello, a quem eu dou um caloroso abraço, professora Veida Zancané, vozeiro da advocacia Antônio Cláudio Maris de Oliveira, e também nos acompanhando agora o nosso querido colega Felipe Santa Cruz, presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, Conselho Federal. Prazer e uma alegria receber a senadora Elisiane do Maranhão, jornalista, deputada federal, senadora, nossa colega advogada, senadora Simone, foi deputada estadual, secretária, prefeita de Três Lagoas e agora está, enfim, no Senado Federal. Realmente é uma atividade muito importante, nós queremos reconhecer e aplaudir o belíssimo trabalho que vocês têm feito, enfim, né, no combate a essa pandemia, né, e na fiscalização, que é uma atividade atípica do parlamento, dessas ações e omissões criminosas desse governo. Vamos passar, então, Conde, a palavra para as nossas convidadas fazerem as suas saudações iniciais. Vamos lá, está resolvido o problema do áudio aqui da senadora Elisiane Gama, que bom. Vou passar a primeira palavra pela ordem do roteiro que a gente montou aqui para a senadora Simone Tebet, passando para a senhora fazer as saudações iniciais aqui. Na sequência, a senadora Elisiane vai falar também. Querida senadora Simone. Permita-me, vou pedir licença ao Fabiano, também ao Marcarelli, mas gostaria de comentar a todos vocês em nome da Gabriela, dizer que é uma alegria muito grande, obrigada ao Grupo Prerrogativas pelo convite, mas a minha alegria especial é de nessa manhã de sábado estar ao lado dessa queridíssima, extraordinária, guerreira, senadora Elisiane Gama. Afinal, se nós estamos atuando na CPI, nós devemos decisivamente ao primeiro grito de ordem dela. Simone, nós estamos fora da CPI, não tem nenhuma mulher, né? E eu como líder, como assim? Então, tudo começou, e ela vai relatar isso durante a nossa conversa, tudo começou pelo grito pioneiro da senadora Elisiane, que conseguiu enxergar que a CPI, que é considerada hoje a CPI mais importante da história das CPIs do Congresso Nacional, não tinha o timbre, não tinha a voz de uma mulher. E da mesma forma, ao me solidarizar com todas as famílias que perderam prematuramente seus entes queridos por conta dessa pandemia, mas especialmente pela conduta errática, equivocada e criminosa do governo federal, fica aqui também o meu sentimento de solidariedade e me somo à dor de todas elas. E também nesse aspecto, se me permitir, até porque acabei de tuitar nesse sentido, né, fica aqui o meu respeito, a minha solidariedade a todas as jornalistas, especialmente as mulheres jornalistas, em nome da Juliana Del Piva, pelo ataque grosseiro e também criminoso desse indivíduo que eu não posso, como advogada, chamar de advogado, que é o Youssef, que ele possa sofrer as penas no Conselho de Ética da Ordem dos Advogados do Brasil, mas especialmente possam recair sobre os ombros dele toda a força da justiça brasileira, como um exemplo de como não se deve tratar uma mulher, a liberdade de imprensa e a democracia. Obrigado, senadora. Passando para a senadora Elisiane Gama. Muita honra te receber aqui, senadora. Para mim que é uma honra enorme estar aqui, eu quero cumprimentar aí a todos vocês de forma muito especial, em nome da Gabriela também, cumprimentar os homens, cumprimentar essa minha queridíssima Simone Tebet, que nos enche de orgulho como a nossa líder no Senado Federal, a primeira líder da bancada feminina, e eu fico realmente muito feliz
E hoje aqui, nesse grande debate, não é? Aliás, é uma honra muito grande participar aqui desse grande debate. A gente viu, senti hoje, inclusive, numa repercussão nacional, recebi mensagens de vários amigos, né, do Brasil inteiro, já cumprimentando realmente por essa live, exatamente demonstrando a grandeza, não era o impacto na formação de opinião que esse debate tem aqui. Então, estou à disposição, vamos debater, dentre outros assuntos aí, naturalmente, esse momento que nós estamos vivendo, né, de enfrentamento da pandemia, os trabalhos da CPI, que a nossa querida Simone, ela foi aí benevolente, mas ela é fruto de uma ação pactuada, conjunta, de todas as parlamentares, né, que de forma ali coesa partimos para o enfrentamento e asseguramos o nosso direito à voz entre os titulares da CPI. Estamos ali trabalhando de forma intensa, não é? Pela transparência pública, tentando entender o que, que este governo fez ou não fez, não é? Sobretudo, aquilo que poderia ter feito em relação a esse momento crítico que nós estamos vivenciando no Brasil, com mais de 500 mil de mortos. Então, estamos aqui prontas aí para o debate. Obrigado, senadora. Marco Aurélio de Carvalho, declaro aberto os trabalhos, Marco Aurélio. Conde, querido, deixei para agora, nesse momento, para homenagear a atividade parlamentar, a nossa saudação tradicional e especial ao patrono do Grupo Prerrogativas, ao nosso grande inspirador, Luiz Carlos Sigmaringa Seixas, in memoriam, que continua vivendo no melhor de cada um de nós. Querido Conde, na tela, antes da gente iniciar o debate, para a gente fazer um fecho dessa semana, um lamentável episódio sobre o qual nós vamos falar rapidamente, por favor. Como é que tá a criação de barata aí? Olha o criador de barata aqui. Vai dar processo, hein, presidente? Vai dar processo. Você não pode tomar... Que vai matar teus piolhos todos. Presidente, só para falar aqui, pessoal, o presidente está aqui, tu não sabe quanto eu gosto dele. E... Olha, olha! O presidente sabe que eu também sou os 3i, tá? Só para te avisar. Você é 3i? Eu sou 3i. Mas aqui, a outra vez que eu vim aqui, uma emissora falida fez uma matéria totalmente ridícula pela brincadeira que o senhor fez, até porque... Barato. Exatamente, até porque o senhor tem intimidade. Eu já tive de olho, cara. Ah, que nunca tem. Já tive Berne, sabia? Então, assim, só para frisar que o presidente, ele tem essa intimidade para brincar, né? Da mesma maneira que ele também dá liberdade para o pessoal brincar com o senhor. E dizer que eu não sou um negro vitimista. Dizer que tudo que eu conquistei na vida hoje, vou conquistando, é por causa do trabalho e meritocracia. E nada me difere de uma pessoa branca, como eles querem separar, entendeu? Mas eu queria agradecer ao senhor pelo carinho que sempre soube pela gente. Senhor. E ó, o senhor tá me devendo um almoço, tá, só para te falar. Querido Conde, fazer um rápido comentário, realmente um lamentável episódio, mais um lamentável episódio protagonizado por esse genocida que nos governa e envergonha diante do Brasil e do mundo. Mas nessa semana nós tivemos esse triste episódio, por outro lado tivemos uma oportunidade singular, um momento muito alegre, um momento em que o presidente Lula recebeu as lideranças da Coalição Negra, as lideranças da Uniafro, que inclusive completa 12 anos de luta, quero aqui recomendar esse livro maravilhoso, e nessa ocasião o presidente Lula falou sobre a vergonha do Brasil ter sido o último país a abolir, enfim, a escravidão, 350 anos de vergonhosa escravidão, e sobre a oportunidade, enfim, que se cria, né, agora para o cenário 2022, de se combater de forma efetiva e eficaz o racismo estrutural. Recebeu também a recomendação de leitura Pele Negra, Máscaras Brancas, do Franz Fanon. Essa outra recomendação de leitura, Conde, por um feminismo afro-latino-americano, da Lélia Gonçalves, e um livro belíssimo de uma querida escritora, que inclusive ganhou pela ilustração o prêmio Jabuti, né? A querida Bianca Santana, a biografia da Sueli Carneiro, Continuo Preta. São as recomendações de leitura do Prerrogativas no dia de hoje. Muito obrigado, querido Conde. Existe o feio, porque existe o belo, né? E a gente vai formando opinião, exatamente confrontando posições de uns e outros. Querida senadora Simone, nós vamos iniciar esse primeiro bloco, e a senhora deu declarações muito cirúrgicas essa semana, que repercutiram inclusive nos jornais do dia de hoje, aqui no estado de São Paulo, mas no país inteiro. A senhora crê, pelo que parece, que já estão formadas as condições jurídicas, né, e ainda vão, enfim, se formar as condições políticas para que o impeachment realmente ocorra. Eu queria que a senhora, nesse primeiro bloco, fizesse um balanço de quais são essas condições jurídicas e quais foram os resultados até então, enfim, obtidos pela CPI. A senhora que conseguiu, com o apoio da sua colega, enfim, dois grandiosos momentos na CPI,
a indicação, né, do Ricardo Barros num determinado episódio, e um outro episódio que envolve um documento, aproveitar para lhe parabenizar pela intervenção cirúrgica, mas queria ouvir da senhora um apanhado geral de quais são essas condições e qual é a sua expectativa a partir de agora para o trabalho da CPI. Muito obrigado. Eu peço, inclusive, assim, na informalidade, obviamente, do evento, que vocês me cortem a todo momento, digam se estou falando demais, eu vou de forma muito objetiva dizer ali, à luz da entrevista, o que para mim está muito claro. A CPI terminou uma fase e começou outra. Em relação à primeira fase, o que a CPI, e que foi, a princípio, o fato determinado e o objetivo a que se propôs a Comissão Parlamentar de Inquérito, nós estávamos investigando um fato muito específico. Naquela época, ainda sob suspeita, agora, no meu caso, tenho certeza que, por convicção, concretizado a possível omissão dolosa ou culposa das autoridades públicas, especialmente do governo federal, em relação à condução da pandemia. Ou seja, o que esse negacionismo, os malefícios de um negacionismo que acabou insuflando a disseminação de desinformação, estimulando a imunidade de rebanho por contaminação e não por vacinação, a falta de propaganda, toda uma orquestração de condutas, eu estou falando de ações mesmo, dolosas, no sentido de uma condução equivocada de uma pandemia, preocupado muito mais com a economia do que com a vida. Então, o que nós temos nessa primeira fase que se encerrou da epidemia são elementos muito claros, não apenas de uma omissão culposa, não houve apenas negligência, imprudência ou imperícia, houve omissão dolosa do governo federal, que optou num primeiro momento pelo negacionismo, que poderia até ser justificável nos 2, 3 primeiros meses, mas ainda no meio do ano passado, no auge da primeira onda, insistiu a ponto, e aí talvez seja o ponto chave, de atrasar na compra de vacinas. A Pfizer passa a ser aí a grande... grande vilã para o governo federal, uma vez que apresentou uma série de e-mails que não foram respondidos, confirmando a materialidade desse crime. Então, por conta de toda essa situação que nós temos já nos autos, vídeos, oitivas de testemunhas, documentos, enfim, nós já temos os elementos probatórios a levar a essa conclusão. Ou seja, no relatório vai ter que constar que nessa investigação preliminar houve realmente omissão dolosa do governo federal. E isso, para efeitos de impeachment, por ser crime de responsabilidade, já temos, portanto, a primeira etapa cumprida. Há elemento jurídico. Obviamente que falta agora o elemento político, porque o impeachment é um instrumento jurídico político. E esse instrumento político, a meu ver, que está faltando ainda, poderá vir a se concretizar com gente na rua e perda de apoio parlamentar do presidente na Câmara dos Deputados. Isso pode se dar como, ao encerrar essa minha primeira intervenção? Ela pode se dar nos próximos 30 dias, quando estivermos mais avançados na segunda etapa da CPI, porque a CPI avança passos largos, ela passou do campo das narrativas da primeira fase de omissão, agora para uma... por um caminho muito mais triste, ou tão triste quanto, que é a possibilidade de se confirmar um propinoduto de vacinas, portanto, de crimes de corrupção dentro do governo do Ministério da Saúde. Obrigado, senadora. Eu vou passar para a senadora Elisiane Gama, para que ela possa nos dar a percepção dessa questão também, das condições do impeachment. Senadora Elisiane, a palavra está com a senhora. Exatamente. O que eu vejo quando a gente trata a questão do impeachment? Existem 3 elementos, e aí a Simone coloca muito bem, porque o impeachment tem embasamento jurídico e é também um instrumento político, né? Acontece dentro do Congresso Nacional. E eu vejo que existem 3 elementos que são fundamentais para você ter a efetividade do impeachment. O primeiro dele é, do ponto de vista formal, exatamente esse crime, o crime de responsabilidade, que a gente percebe claramente que já há elementos consolidados em relação a esse primeiro item. Não é tanto agora, no todo o andamento que nós estamos fazendo em relação à CPI, como também nós tivemos no início da pandemia, pela ação do próprio presidente da República, quando participava de aglomeração, ali tentando
incentivar, eu diria assim, a aglomeração exatamente em cima do sentimento negacionista que ele tinha e, portanto, ali infringindo um crime, incorrendo, melhor dizendo, em um crime que era exatamente a propagação do vírus. Nós temos um outro item que é fundamental do ponto de vista do impeachment. E esse segundo item é exatamente as condições de popularidade nacional. Você vê, por exemplo, o que aconteceu com o Collor, o que aconteceu com a presidente Dilma. Havia um impacto na população brasileira, eles estavam ali entre 10% a 15% de aceitação popular. Eu lembro que a Dilma, nós chegamos a ter, do ponto de vista de aceitação popular, algo em torno de 10%. E existe um terceiro elemento que é exatamente aquele que dá as condições, do ponto de vista da ação dentro do Congresso Nacional, que é exatamente o apoio da base parlamentar dentro do Congresso Nacional. O que é que nós temos hoje? O presidente, que tem hoje um desgaste muito grande na opinião pública, mas ele ainda goza em algo de torno aí de 26%, 27% de aceitação popular. E dentro do Congresso Nacional, ele fez uma aliança com o Centrão, que acabou ficando aí, a gente percebe agora, inclusive com as várias denúncias que nós estamos acompanhando e vendo dentro da CPI, que há uma relação de refém dupla ali, não é? O Centrão faz o presidente de refém e o presidente também faz o Centrão de refém. Então, esse acordo que ele fez com o Centrão ainda assegura a ele, portanto, uma garantia de não implantação do impeachment. A gente vê, por exemplo, nem mesmo uma CPI dentro da Câmara dos Deputados se conseguiu instalar. O Senado hoje já conseguiu, por exemplo, instalar essa CPI. Então, eu vejo que nós temos o primeiro elemento, o segundo elemento está caminhando para isso, as pesquisas mostram isso a cada momento que a gente tem uma nova avaliação de opinião pública, e o terceiro elemento será decorrente disso. O Congresso Nacional, ele é muito sensível à opinião pública. Então, quando você tem uma ação da sociedade, ela acaba realmente refletindo dentro do Congresso Nacional. Eu acho que hoje, não é? É sábado, não, eu não vejo ainda esses dois itens com as condições realmente plenas, mas eu acho que talvez na segunda-feira, nos próximos dias, né, nas próximas semanas, o cenário, se continuar nesse ritmo, eu acredito que haverá um cenário totalmente condizente, plausível, para que realmente o impeachment possa ser implantado e, naturalmente, possa ser efetivado dentro da Câmara dos Deputados. Obrigado, senadora Elisiane Gama. Eu quero dizer o seguinte, eu estou impressionado aqui com a nossa audiência hoje. Quer dizer, as senadoras realmente chamaram um público espetacular aqui para essa live. Estamos ao vivo aqui pela TVT, pela TV Aberta de São Paulo, Grande São Paulo. Quero agradecer o público todo que está aqui nos assistindo, interagindo no bate-papo. Daqui a pouco eu vou no bate-papo aqui pegar algumas questões para a gente trazer para os senadores. Diga, Marco Aurélio. Do Brasil inteiro, amigos do Mato Grosso do Sul, colegas, na verdade, de Maranhão, né, do Maranhão, colegas de São Luís, a Laís Vanessa está aqui, Laís Vanessa de Figueiredo Lopes, grande advogada, maranhense também, as redes cheias de gente, muitos elogios, mais uma vez, muito obrigado aí pela participação. Nós vamos começar o bloco 2, né, Conde? Mas fazer um registro, vejo importante o que a senadora Elisiane colocou. No nosso grupo, nós tivemos a oportunidade de debater as questões técnicas, jurídicas, que envolvem, enfim, um impeachment, né? Num regime democrático, num regime, enfim, presidencialista, e nós tivemos o privilégio de ouvir a Beatriz Vargas, senadora Simone, que é uma grande professora da Universidade de Brasília, e ela disse uma frase que marcou um determinado debate nosso, né? Todo debate nosso tem uma frase que marca. Tão grave quanto você afastar uma presidenta sem crime de responsabilidade, você ter um número enorme de crimes de responsabilidade sem sequer que um procedimento de impeachment seja instaurado, né? Esse superpoder do presidente Lira é algo que incomoda a todos. Imagino a aflição de vocês, né, diante de tantos ilícitos. Mas, Conde, nós vamos começar o segundo bloco, né? Vamos lá, a gente vai trazer momentos das senadoras na CPI, momentos de protagonismo das senadoras, e vamos começar o segundo bloco com essas duas questões aqui. Vamos lá, primeiro um vídeo da senadora Elisiane Gama, na sequência outro de Simone Tebet. Claro, só para deixar claro, presidente, eu também queria falar, por favor. Fala. Só para deixar claro, a minha defesa inconteste de investigação de qualquer denúncia que chegue a esta comissão. Ocorre que nós temos prazo e temos tempo. Nós estamos diante de novas denúncias gravíssimas que fazem aí referência a uma tentativa de desvio da ordem de 2 bilhões de reais.
Se nós já temos aqui decisão do Supremo Tribunal Federal, vamos respeitar. Agora, eu quero dizer que se for apresentado, eu não posso votar, mas se pudesse votar, votaria favorável. Mas a gente tem limitação, então não dá para a gente ficar aqui remando contra a maré e perder o foco da CPI. Vamos investigar aquilo que nós temos prerrogativas, vamos investigar aquilo que está diante de nós. Senhor presidente. Então, alguns tentam desviar o foco, nós não vamos cair nessa aqui de tentativa a pedido. Vamos fazer uma careação coletiva aqui. Vamos chamar o ministro Pazuello até para ele dizer o que ele disse no dia que ele saiu lá. Que tem pichulé que tem que ser distribuído no final do ano, do recurso que foi dado, aprovado por nós, para ser destinado para o combate à pandemia. Nós não furamos teto, abrimos exceção pela lei de responsabilidade fiscal para colocar recurso em outro lugar. Nós, com responsabilidade, deputados e senadores, aprovamos no Congresso Nacional. Estamos lá defendendo os nossos estados nos ministérios, ministro Pazuello, para sim pegar recursos extras até no final do ano para a saúde, mas é para o combate à pandemia do coronavírus. Não há pichulé, seja lá o que isso significa. Ele tem que dar nome também. Temos que chamar o seu Elcio, que foi citado aqui, a senhora Tereza, o presidente da Anvisa. Vamos fazer uma careação com esses cinco, nessa ordem aqui que eu fiz, e posso entregar a mesa se quiser, mas a mesa tem consultores muito melhores para isso, mostrando aqui essa novela, quem é quem dentro do processo e quem é responsável pelo quê. Passando a palavra para a Gabriela Araújo, que vai fazer uma pergunta agora para as duas senadoras. Gabriela, querida. Olha, eu ia até fazer uma pergunta mais sobre, focada na CPI, da pandemia, mas ao vê-las falando, o que a gente percebe, o que me deixa indignada é como essas senadoras têm sido protagonistas e têm apresentado questões muito relevantes, às vezes as mais importantes, e elas têm voz, mas não têm voto, né? Acho que até uma fala que eu li, a senadora Simone Tebet falou, nós temos voz, mas não temos voto. Olha, a senadora Elisane também falou, olha, se eu pudesse votar, eu votaria. Então, isso, assim, ao ver, eu fico muito indignada. E eu gostaria, assim, aproveitar esse espaço para vocês comentarem também, para as vossas excelências comentarem um pouco, sobre esse machismo institucional, né, que vem, que cai sobre vocês. Eu vi, assim, no segundo dia da CPI, a senadora Elisiane começou a falar, teve aquele tumulto, a CPI teve que ser interrompida, porque um senador se indignou com a presença, né, e se incomodou com a presença das mulheres ali no parlamento. E essa semana também a senadora Elisiane presidiu a CPI, que eu achei impressionante, fiquei muito feliz de vê-la presidindo a CPI, mas a gente percebeu com muita dignidade ela respondendo, até vou falar o nome do senador Marcos Rogério, tentando interromper, tentando, né, desestabilizá-la, e ele que se desestabilizou. Então, se vocês pudessem falar um pouco do que vocês sentem nessa CPI, assim, apesar de o mundo estar vendo, o Brasil está vendo do seu protagonismo, mas como essa força do machismo institucional tem recaído sobre vocês. E lembrando que a bancada feminina foi inaugurada esse ano, né, senadora? A senhora é a primeira presidente da bancada feminina, mas de forma muito revoltante, é o primeiro ano que a gente tem uma bancada feminina no Senado. Obrigado, graças à senadora Elisiane Gama, de novo, que apresentou o projeto de resolução e nós conseguimos. Na realidade, a minha candidatura à presidência do Senado, que também foi pioneira, porque eu fui a primeira mulher da história de quase 200 anos do Senado Federal a ser candidata à presidência do Senado, e com isso espero ter aberto caminhos para que no futuro nós possamos ver uma mulher, e eu vou estar assistindo de camarote essa cena na presidência do Senado, ela serviu também para que as senadoras pudessem negociar com o presidente Pacheco. Algumas votaram no presidente Pacheco e justificaram a razão, e tem toda a fundamentação para isso, mas negociaram, nós queremos espaço. Então, vamos lá, muito rapidamente, eu acho que é uma preliminar que precisa ser tocada, ainda mais se nós estamos diante de um público tão grande, para que a gente possa refletir sobre isso. Diferente do racismo estrutural no país, em que as pessoas todas sabem que existem, embora digam que não são racistas, no caso da misoginia, no caso da discriminação em relação à mulher, né, há uma dificuldade da população entender que existe essa realidade, que há uma discriminação na mulher enquanto profissional, não só na vida pública, mas quando ela resolve sair do seu ambiente
do lar, né, quando ela vai para o mercado de trabalho. Basta ver que homens e mulheres, nas mesmas condições na iniciativa privada, com a mesma competência e capacidade, ganham salários até 25% ou 30% menor. Então, isso é um ponto que precisa deixar claro. Nós ainda temos um passo antes, que é mostrar para todos, na classe política e na política ainda é infinitamente maior essa discriminação. E isso se faz presente e talvez tenha jogado um holofote nessa questão, Gabriela, porque nós temos um presidente misógino. É importante dizer isso. Nós temos um presidente da República que mia que nem um gatinho quando está diante dos poderosos, e até de jornalistas do sexo masculino, mas ele é capaz de rugir quando está diante das jornalistas. Eu fiquei indignada. Quando eu arranquei o nome do deputado Ricardo Barros, da boca de um deputado bolsonarista, eu tinha acabado de ir para o meu gabinete rapidinho para comer alguma coisa, e estava saindo lá num grande jornal da televisão, exatamente a agressão que ele havia feito para a jornalista, uma jovem de nome Vitória. E eu fui indignada para fazer o meu questionamento ali para o Luiz Miranda. Eu estava com a efervescência do momento. Pode ser que, de alguma forma, isso tenha ajudado ou contribuído, eu não sei. Então, é isso, Gabriela. A mulher, no que está acontecendo, a Lisiane vai ter condições de falar melhor, mas o que está acontecendo no Senado, essa dificuldade de se fazer presente o timbre feminino, ela é um reflexo do que nós passamos quando entramos para a vida pública e o que a mulher brasileira passa quando resolve ir para o mercado de trabalho. Nós somos reflexo da sociedade. Obrigado, senadora. Passando para a senadora Elisiane. Pois é, Gabriela, você acompanhou, como o Brasil inteiro acompanhou, não é, como foi aí a luta para que a gente pudesse assegurar o nosso direito à voz, pelo menos, né? Sem mesmo voto, como realmente nós não temos até agora. Mas, ao mesmo tempo, é muito interessante a gente falar sobre essa ação e o protagonismo das mulheres dentro da CPI. Nós temos, em todos os dias de CPI, nenhum dia até hoje, nós deixamos de ter a presença de pelo menos uma mulher presencial dentro ali do plenário, sem falar das demais que sempre acabam estando realmente pelo sistema remoto, mesmo não sendo membro. Nós temos, em média, aí pelo menos 4 ou 5 senadoras que, de forma cativa, participam diariamente da CPI. E é muito interessante também lembrar que hoje nós inauguramos uma nova fase na CPI. A nova fase da CPI foi o olhar. A gente passou pela fase da negligência, do negacionismo, não é? Da tentativa de implantar, por exemplo, uma medicação sem eficácia comprovada cientificamente. E nós estamos numa nova etapa, que é a etapa exatamente do desvio do recurso, do pagamento de propina. Pagamentos, aliás, bilionários, inclusive, não é? Alguns deles aí, foi o caso lá da AstraZeneca, a tentativa do lucro a partir de R$1, ou melhor, de R$1 por vacina, seria algo em torno de US$2 bilhões. E essa nova fase, ela foi inaugurada exatamente pela intervenção, através da intervenção de uma mulher, ou seja, Simone Tebet. E aí ela diz, a Lisiane iniciou lá o primeiro grito, não é? E aí a gente teve um momento que foi a participação feminina. A gente tem um outro momento alto na CPI, que é essa nova fase, que, aliás, é uma fase preponderante, que o presidente esbanjava aos 4 cantos desse país, que o seu governo não tinha corrupção. E a gente tem retirada, através de uma ação contundente, serena, mais firme, de uma mulher que foi Simone Tebet, o nome do Ricardo Barros, o líder do governo, dentro da Câmara dos Deputados, que a gente percebe que participa de uma verdadeira organização criminosa dentro do Ministério da Saúde. Aí me faz lembrar, Gabriela, uma frase da Michelle Bachelet, que ela diz o seguinte: quando uma mulher entra na política, ela muda a vida da mulher, a vida dela. Mas quando várias mulheres entram na política, ela muda a vida da sociedade, ela muda a vida de uma nação. É exatamente isso que aconteceu dentro da CPI. Eu não fiquei ali, cheguei no primeiro momento ali fazendo a intervenção, mas a gente veio com a Simone, veio com a Leila, veio com a Soraya, veio com a Zenaide. E essa junção de mulheres acabou dando o que nós temos hoje, um protagonismo intenso, uma participação muito fundamental. As grandes intervenções que aconteceram até o presente momento, uma boa parte delas foi exatamente protagonizada por uma mulher. Por isso que a gente tem que avançar, a gente não pode recuar, porque a gente tem firmeza, a gente tem serenidade e a gente tem força, sim, para ocupar os mais variados espaços de poder. Obrigado, senador. Eu quero só fazer um comentário aqui, que é incrível
como a live com as duas senadoras, as mulheres organizam melhor a live, quer dizer, tem um tempo mais certo de fala, é fantástico isso. Olha, eu que quero a ter a honra agora de... É, não, na verdade, vocês estão fazendo inserções assim, super organizadas e está facilitando muito aqui a condução dessa live, desse processo. Honra de passar a palavra para o meu querido amigo Fabiano Silva dos Santos, que vai fazer uma pergunta agora para as duas senadoras. Fabiano, querido. O Conde, é verdade, e a gente vai se perdendo, viu? Porque, assim, eu tinha uma pergunta aqui, a senadora Elisiane já começou a responder, aí a gente tem que sambar aqui também. É, mas, o Conde, deixa eu só quebrar o protocolo um minutinho, que eu queria só deixar um abraço para o meu amigo Marco Aurélio. Como a gente sabe, essa semana foi aniversário dele, então eu queria deixar aqui ao vivo meus parabéns, dizer que nós te adoramos, que você é um grande líder, um grande amigo, um irmão que eu tenho pela vida. Então, meus parabéns, meu querido, aqui na live. Obrigado, querido Fabiano. Senadora Simone, somos todos puquianos aqui, eu, Gabriela Araújo, Fabiano. Nós somos contemporâneos, a Gabriela, evidentemente, não parece, é nossa caloura, mas o Fabiano é meu contemporâneo, pinta a barba, esconde bem, mas 7/7/77. Obrigado pelo carinho. Aproveitar para dar um abraço no Fábio Tradi, que é da família Prerrogativas, que está aqui conosco. Só que eu e Fábio somos mais velhos, vocês são contemporâneos e eu e Fábio somos de uma geração acima. Da mas o tempo fez muito bem para a senhora, então não entrega, né? Então, vamos lá, no nosso caso... É diferente, mas vamos lá. Senadoras, a senadora Lisiane, agora ela já adiantou bem algumas questões que eu ia colocar, mas assim, eu queria que vossas excelências dissessem assim para a gente mais ou menos as impressões que vocês têm até aqui do trabalho da CPI. Porque assim, a sociedade, a gente já viu desde o início, a gente viu o presidente falou, isso é uma gripezinha, não vai ter nada. Depois a gente viu a presidência da República investindo fortemente num tratamento, chama tratamento precoce. Tinha um hospital aqui de São Paulo que ele distribuía kit COVID. Então, chegava na casa das pessoas, cloroquina, não sei o que lá, não sei o que lá, não sei o que lá. Aí depois, no Amazonas, a gente viu aquela barbaridade que foi cometida. Faltar ar para as pessoas no Amazonas. Então, a gente discutiu, inclusive, isso com o senador Omar. Depois a gente vê uma inoperância do Ministério da Saúde que não fez sequer barreiras sanitárias dentro do país para evitar a proliferação de cepas diferentes de vírus, né? De vírus. A questão da vacina, que vossas excelências estão trabalhando com muita propriedade, que é algo assim estarrecedor. O governo não se mexeu para comprar vacina. Teve a proposta, a Pfizer se ofereceu para fazer um laboratório, inclusive, no Brasil, né? Para o Brasil ser uma vitrine para a Pfizer do programa de imunização. O governo recusou a compra de vacina. Uma outra linha que eu também considero muito especial e muito, né, em especial para o povo, a gente sabe a dificuldade do povo brasileiro, que é a questão de auxílio emergencial. A população do Brasil passa fome, a população do Brasil não tem como trabalhar, o vírus se alastra pelo país e o governo sequer, ele fica pingando o auxílio emergencial, então a pessoa passa fome 3 meses, depois volta, come durante 1 mês, depois passa fome mais 3 meses e volta, come mais um pouco, né? E, por fim, como muito bem colocou aqui a senadora Elisiane, as denúncias cada vez mais se avolumam de corrupção. Nós estamos falando o seguinte, não é de um governo inoperante, só genocida, mas também é de um governo corrupto. Então, assim, e muito pior ainda, né? Setores assim que a gente sempre teve, de certa forma, assim, esperava que não se corrompesse ou tudo, a gente vê aí a questão hoje da grande corrupção que tinha no Ministério da Saúde e que muitos militares estão, inclusive, envolvidos. Não as Forças Armadas, né? Mas muitos militares estão envolvidos. Eu queria que a senhora, assim, saber a impressão que se tem até agora dessa CPI, porque a impressão que nós aqui, povo, estamos tendo é mais ou menos isso. É tanta coisa que já tem até agora... Né, que não sei, não era um caso, por exemplo, de ter já um relatório parcial para que pelo menos a gente, né, a sociedade pudesse dar impulso nessas denúncias todas? Quem começa? Simone. Simone. Tá, obrigada. Bom, primeiro que o Fabiano falou, vossas excelências, quase que eu olhei para o lado para ver se tinha alguém do meu lado aqui, né? Depois me chamou de senhora, eu já me senti velha, então se puder me chamar de você, eu acho que a gente quebra a formalidade, Fabiano, ficamos mais à vontade. Obrigada pela pergunta, eu acho que é fundamental, acho que talvez o ponto principal da nossa conversa hoje aqui. O que eu senti, obviamente, que ali é uma casa política, que a primeira fase... da CPI, que é essa do negacionismo, que está comprovada, essa omissão dolosa,
de um governo que disseminou a imunidade de rebanho por contaminação, que atrasou vacinas, que não fez campanha publicitária, que não tomou medidas simples e baratas como distanciamento social, lavar a mão, etc., tinha uma finalidade específica muito voltada para a economia e muito pouco em relação à vida das pessoas, não menosprezo em relação à vida de terceiros, né? E isso se... nós estamos fechando um ciclo em relação a isso. Isso tinha e teve um impacto forte perante a opinião pública, mas já estava chegando numa saturação. É como se a gente tivesse arranhado a superfície de um desgaste do governo federal, porque ali começou, depois de um tempo, a ser uma guerra de narrativas, né? Eu acredito na vacina, eu não acredito na vacina, eu acredito em imunidade de rebanho por contaminação, eu não acredito. É economia versus vida, como se fosse, não fossem dois lados da mesma moeda, e nós sabemos que são. Então, nesse aspecto, eu acho que a CPI, nesse momento, ela estava chegando num declínio, ela poderia sim fechar um relatório, é interessante a sua sugestão que nós vamos levar para o relator, nós poderíamos fechar ali, e ali já havia crime de responsabilidade, já disse isso. Só que pensando num processo 2022, né, já que é disso que a princípio também se trata aquela casa que é uma casa política, não a CPI, que é um trabalho que nós estamos investigando algo muito sério, que é a questão da pandemia, mas visando, olhando pela questão eleitoral, pelo desgaste do governo, era necessário que alguém jogasse sobre o colo da CPI uma granada sem pino. E essa granada sem pino, eu acho que foi, naquele momento, um deputado federal bolsonarista dizendo o seguinte: olha, não se trata só, como se fosse tão pouca coisa, de negacionismo, de omissão dolosa, mas se trata também de indícios muito fortes. Eu acho que é isso que nós estamos chegando, é nesse momento que nós estamos chegando, indícios que estão se transformando em provas, de que o governo dentro do Ministério tinha não só o gabinete oficial, tinha não só o gabinete paralelo disseminando esse negacionismo, mas também havia um gabinete de propinoduto dentro do Ministério da Saúde. E que agora, o que nós estamos dentro do que está chegando para nós, que não é apenas num núcleo, que era um núcleo mais antigo, que tinha participação de parlamentar de centrão, e havia, portanto, algo mais antigo envolvendo não só vacinas, mas regularidades em contratos do Ministério da Saúde. Nós estamos chegando, tristemente, eu falo isso com muita tristeza, à conclusão de que não é apenas um núcleo parlamentar, um núcleo político, há indício de que há um núcleo militar. E quando nós falamos isso, nós falamos com cautela, mas com muita coragem. Quando nós falamos em núcleo militar, nós estamos falando em meia dúzia que hoje não honram a farda e não honram a imagem ilibada, proba, forjada na luta, na coragem, na ética das Forças Armadas brasileiras. Então, ao contrário do que muitos pensam, não houve um ataque às Forças Armadas, houve uma tentativa de proteção dessa instituição que para nós é muito sagrada. Mas sim, nós não podemos tampar o sol com a peneira e nós vamos ter que investigar isso. Então, assim, de forma objetiva e terminando as minhas observações aqui, Fabiano, é possível sim um relatório preliminar, mas nós precisamos ainda passar por essa linha de investigação de corrupção. É como se faltasse ainda para que a sociedade brasileira pudesse e possa entender o que está se passando dentro da CPI do governo federal. Nós precisávamos, estamos chegando, no Fiat Elba. Então, isso é importante, porque se a população não entende o nosso trabalho, que nós estamos fazendo, ela não tem que fazer como fazer o seu juízo de valor. E sem rua, não há impeachment. Sem rua, não há julgamento popular e julgamento político. Obrigado, senadora. Passando para a senadora Elisiane Gama. Fabiano, sobre o relatório paralelo, eu acho que ele é muito importante. Ele é necessário porque o volume, na verdade, de informações é muito grande. Você não tem noção, por exemplo, da quantidade de documentos hoje que está de posse da CPI. Portanto, a cada relatório paralelo que você faz, você consegue, na verdade, ter um planejamento melhor, uma organização melhor e até dar uma luz melhor aos demais membros em relação à linha que o relator, de fato, está adotando. Eu já participei de várias CPIs, em algumas delas, inclusive, a CPI da Petrobras, por exemplo. A gente tinha lá várias outras subrelatorias, ou seja, você tem a relatoria principal e os subrelatores estão funcionando ali, além das subrelatorias, com os relatórios paralelos. Isso aí acaba dando muito mais
eu diria, agilidade, né, e tornando mais prática, inclusive, a realização da CPI. O atual relator optou em não fazer essas subrelatorias. Enfim, é uma tática, ele é, em tese, o dono do relatório, muito embora haja contribuição de todos os senadores, então ele tem realmente a legitimidade de tocar dessa forma. Agora, uma coisa que eu queria colocar sobre essa questão do Centrão, a questão dos militares e a questão da corrupção, que a Simone já colocou de forma muito inteligente, como lhe é, na verdade, peculiar. E dentro dessa questão, o que, é que nós temos acompanhado? Eu quero te colocar aqui, rapidamente, Fabiana, um fato que eu acompanhei. Eu fui candidata a prefeita aqui de São Luís. E quando eu fui candidata a prefeita, eu conversei com vários partidos. E quando eu recebi os partidos, eu digo, olha, você pode, traga para mim um programa, me ajude aqui a construir um programa na área da educação, e o seu partido vai trabalhar o projeto na área da educação. Né? Ou seja, aquele determinado partido fica ali naquela, como secretário, e como secretário você vai exercer um programa para a sua cidade, planejado, construído com a sociedade, enfim, ou seja, um acordo absolutamente republicano. E eu recebi um determinado partido, e esse partido, eu disse assim, olha, vamos ver aqui qual a sua maior afinidade, enfim, qual a contribuição que você pode nos dar dentro desse projeto. Ele falou, não, eu não quero, não quero nenhuma secretaria, eu quero 3 cargos que são de terceiro escalão nessas 3 secretarias. E eu fiquei encucada com aquilo, eu disse, mas por que isso? Fiquei sem entender aquilo. Depois, conversando com algumas pessoas já de experiência na administração pública, eu fui entender. Eles pediram exatamente os cargos estratégicos da atividade meio, aonde fazia andar todos os contratos, todos os programas. Qual era o olhar dessa determinada pessoa? Qual era o objetivo dessa determinada pessoa? É exatamente isso que está acontecendo, que aconteceu dentro do Ministério da Saúde. O Ministério da Saúde, lá nos cargos estratégicos, sempre se pegava exatamente para saber qual o andamento do contrato. O que é que eu vou fazer? Eu vou travar? Eu vou avançar? Eu vou fazer caminhar? Qual o direcionamento que eu vou dar? Um olhar totalmente voltado não para a finalidade do Ministério, mas, sobretudo, para as caminhadas do ponto de vista financeiro, né? Beneficiamento, propina, coisa parecida. Então, é exatamente isso que está acontecendo nesse Ministério. Nós temos, e fica muito claro, uma briga ali entre integrantes do Centrão e integrantes da área militar. E é bom lembrar, e a Simone coloca com muita inteligência, é exatamente isso. Aqui nós não podemos generalizar. As Forças Armadas, elas inclusive têm a sua preservação que lhe é peculiar. As Forças Armadas não estão na linha de frente, por exemplo, do narcotráfico. Por que, que nós temos hoje a Força Nacional no Brasil? A Força Nacional surgiu exatamente para continuar a preservação das Forças Armadas, porque elas trabalham de forma estratégica, o dia a dia. Lá o fronte está com a Polícia Militar, está com a Força Nacional, está com a Polícia Federal. E essas Forças Armadas, elas não podem ser contaminadas. Eu quero finalizar aqui a minha fala colocando 2 situações que eu achei criminoso, que foi adotado por esse presidente. Ele instrumentalizou, por exemplo, as Forças Armadas com alguns de seus membros. Lembrem lá atrás o que aconteceu agora mais recentemente. O ministro da Defesa pediu demissão, juntando a todos os 3 comandantes das forças, aeronáutica, marinha e exército. Eles, os 4 saíram, e hoje estão esses aí, que eu nunca vi um comandante da aeronáutica colocar manifestações tão irresponsáveis como foram colocadas. Então, alguém tem que ter juízo nisso aqui, e a gente precisa ter muito equilíbrio para dizer, olha, não é a força, as Forças Armadas, eu diria, 2 áreas que o presidente da República tentou instrumentalizar. As Forças Armadas, que têm um papel preponderante, inclusive para a democracia brasileira, porque faz parte como instituição, e uma outra foi a Igreja. E eu cito a Igreja, sabe por quê? Porque na semana que vem nós vamos receber um reverendo, que possivelmente pode fazer parte de todo esse esquema. Mas é bom lembrar, ele é isolado da Igreja, entendeu? Como os militares são isolados em relação às Forças Armadas. Então, essa instrumentalização que o presidente da República fez para, em relação às Forças Armadas, em relação à Igreja, nós temos que separar aí o joio do trigo. Nós temos que ter a compreensão de que esse esquema é de uns poucos ali que se juntam para buscar, na verdade, dinheiro público para continuar, infelizmente, com esse tipo de situação que é inaceitável, inadmissível e que a CPI está olhando com total atenção em relação a essas denúncias. Obrigado, senadora. O debate aqui muito rico. Quero agradecer a todos que estão nos assistindo aqui. Estamos ao vivo, 12:00,
20 minutos, agradecer os parceiros que nos retransmitem, 247, DCM, Revista Fórum, GGN, Poder 360 e a TVT, que nos transmite também para a TV Aberta de São Paulo. Eu vou trazer aqui, vamos entrar no terceiro bloco, vou trazer mais um vídeo aqui de um momento da CPI, da senadora Simone Tebet, e vou fazer uma pergunta na sequência. Vamos lá. Nós já temos indícios, nós já temos documentos e nós temos como rastrear. Se Vossa Excelência tiver a coragem de dizer o nome, eu posso garantir, não se preocupe com o Conselho de Ética da Câmara dos Deputados, que nenhum deputado vai ter coragem de surgir contra a Vossa Excelência, contra a opinião pública, contra a massa de brasileiros que quer saber a verdade e buscar a verdade dos fatos. Pode falar o nome do deputado, porque nós já sabemos. A senhora sabe que se eu fizer isso... Vossa Excelência não irá para o Conselho de Ética. Eu vou ser perseguido. Já disseram que eu já perdi a minha relatoria da reforma tributária, foi uma promessa do presidente Tulio para mim. Já perdi todos os espaços, já perdi tudo que eu tenho. Já acabaram com a minha política. O que mais vocês querem que eu faça? Bom, deputado, Vossa Excelência só confirma que sabe, não quer dizer. Eu respeito como parlamentar. Eu entendo a posição de Vossa Excelência. Mas Vossa Excelência só confirma que sabe qual é o nome do deputado e nós vamos... A senhora também sabe buscar... que é o Ricardo Barros que o presidente falou. Vamos buscar a verdade a favor do país. Então, o senhor confirma. O senhor confirma, então, que... Foi o Ricardo Barros, o presidente falou. Foi. Agradeço imensamente a Vossa Excelência. Essa CPI, a partir de agora... Eu não me sinto pressionado para falar. Eu queria ter dito desde o primeiro momento, mas é porque vocês não sabem o que eu vou passar. Por apontar um presidente da República que todo mundo defende como uma pessoa correta, honesta, que sabe que tem algo errado, ele sabe o nome, ele sabe quem é, ele não faz nada por medo da pressão que ele pode levar do outro lado. Pô, que presidente é esse? Tem medo de pressão de quem está fazendo o errado? De quem desvia dinheiro? Público, das pessoas morrendo lá desse Covid? Conde, olha só, diga aqui. Uma coisa de você falar, fazer um comentário, porque nós temos entre os membros do Grupo Prerrogativas vários criminalistas. E as pessoas elogiando a tática, enfim, da senadora Simone, a forma gentil com que ela foi conduzindo a pergunta dela e arrancou a grande bomba da CPI, como disse a sua colega, a senadora Elisiane. Parabéns, nosso reconhecimento e o nosso aplauso. Ela quer falar. Deixa eu fazer uma homenagem ao meu querido pai, se me permitir, Fabiano, antes. Meu pai era criminalista. E, assim, eu não achei que ele fosse falar tão rápido. E tanto que meu microfone estava mais alto, eu demorei. Mas eu, assim, eu vi todo mundo batendo, mas tem um dado aí que meu pai nunca me disse, mas é que meu feeling ali também me levou. Toda essa tática, talvez na voz de um homem, não faria efeito. Eu acho que o que moveu ali foi, primeiro eu acolhi, foi proposital, porque o Alessandro Vieira é delegado, ele veio com muita força, vinha todo mundo com muita força. Então, eu lembrei do meu pai. Meu pai falou assim, olha, quando a testemunha quer falar, você precisa dar a garantia e tem que, obviamente, honrar a proteção que você vai prometer. Então, eu vim tentando acolher, mas depois, como mulher, eu quis dizer o seguinte, olha, você não tem coragem? Eu entendo o seu papel, quer dizer, não entendo coisa nenhuma. Quer dizer, tudo bem, eu sou parlamentar, eu entendo. Eu acho que eu mexi um pouquinho com o brilho dele, né? Tipo assim... Você, um homem, não tem a coragem... Porque ele disse assim, a senhora também sabe, o senhor, como homem, não tem a coragem de dizer, eu tenho coragem de dizer. Acho que eu fui um pouco ali. Mas foi um pouquinho das lembranças do meu saudoso pai, eu queria fazer aqui uma homenagem. Senador, um homem também, né? Senador Ramos Tebet. Acho que foi presidente do Senado, né? Foi presidente do Senado, né, o senador Ramos. Eu tive a oportunidade de conhecê-lo através do Sigmaringa Seixas, o patrono do Grupo Prerrogativas. Sim. Eu queria o privilégio de estar com ele. História fantástica aqui sendo relatada, e eu quero aproveitar o ensejo para fazer uma pergunta na seguinte direção, justamente da questão institucional, para ambas as senadoras, começando pela senadora Simone Tebet e depois Elisiane Gama, justamente, quer dizer, primeiro esse momento que foi consagrado, quer dizer, a inteligência da senadora em arrancar, né, eu acho que isso tem a ver justamente com a presença das duas senadoras nessa comissão parlamentar de inquérito, de buscar outros caminhos que não sejam aqueles caminhos mais conhecidos ali dessa heteronormatividade que impera no Congresso e na atividade parlamentar. Mas, para além disso, houve um evento nesta semana que realmente abalou as estruturas e que vocês já comentaram aqui, mas eu queria aprofundar um pouco mais, que é justamente a tensão com a questão das Forças Armadas, né? Um mal-entendido... O senador Omar Aziz fez um comentário que foi distorcido, né? Houve uma nota
violenta, ameaçadora do ministro da Defesa. Depois, o presidente do Senado, o senador Rodrigo Pacheco, fez uma declaração, deu uma coletiva, enfim, caracterizou como superado. Houve uma declaração de um brigadeiro, depois também, que causou mais um pouco de tensão. E o comentário que eu queria deixar e passar a palavra para as senhoras, para vocês, é o seguinte. A gente percebeu pela primeira vez, nesses últimos tempos, a sociedade civil brasileira deu uma resposta forte, à altura, para essas ameaças residuais aí que vêm dos porões da ditadura. Eu queria saber se vocês têm essa percepção e da importância do Senado estar discutindo nesse nível de respeitabilidade, digamos assim, uma questão tão forte, tão importante e que mexe com a estrutura desse governo, que é um governo que, a meu ver, está num estado terminal. Senadora Simone Tebet, começando a nossa questão aqui. Eu vou ser bem objetiva, dar a oportunidade a Elisiane, acho que eu estou falando muito mais que ela, mas assim, de forma bem objetiva. Ou gritamos ou seremos calados. Foi essa sensação que eu tive essa semana. Ainda que tardiamente, o presidente Pacheco precisava daquele momento para entender o que estava acontecendo, não deu para dar resposta no momento certo, mas em seguida foi lá e falou em nome do Congresso Nacional e falou com toda a propriedade, com todo equilíbrio. Mas o momento não é de esticar essa corda, de tensionar, mas o momento jamais pode ser, hoje, com o presidente que temos, de nos calar, sob pena de sermos calados. E acho que isso é uma unanimidade dentre os democratas e todos aqueles que pensam o país como um país, acima de tudo, livre, né, no de seu direito de ir e vir, de liberdade de expressão, e enfim, que é a essência da democracia. Eu queria, numa única frase, aí, passar a palavra para a Elisiane poder também desenvolver o assunto, mas fico à disposição se quiserem também continuar explorando esse tema que é da mais alta relevância. Na linha da senadora Elisiane, eu acho que o Congresso Nacional tem que rever alguns pontos, né? A legislação existe para ser atualizada dia a dia, que é a possibilidade de militar da ativa ocupar os altos postos no Poder Executivo. Uma coisa é o militar que já está na reserva, tem muita contribuição a dar pela sua experiência. Acho que os militares da ativa têm condições, sim, de ocupar postos intermediários, de ação e tudo mais dentro do Executivo. Mas os generais, os coronéis, os comandantes estarem nos altos postos, isso é muito ruim para a democracia. É uma posição muito particular minha. Então, eu diria numa única frase, temos que tomar muito cuidado nesse momento com três pontos. Acho que são três pontos que se interligam aqui. Que é a militarização do Congresso Nacional, trazer muitos homens e mulheres para dentro do Congresso Nacional que vem das Forças Armadas, mesmo que pelo pleito sagrado das urnas, mas nós temos que sempre estar atentos a isso. É legítimo, mas temos que estar atentos a isso, inclusive com regulamentação e legislação relacionada ao assunto, né? A politização das Forças Armadas, que Elisiane foi muito feliz, e também a tentativa de se armar a população brasileira. Acho que são três assuntos que se interligam muito fortemente e que nós temos que ter coragem de falar. E para deixar muito claro aqui para todos que estão nos ouvindo, que eu acho que já entendem e que são, até pela linha progressista, são a favor das mulheres tratarem de todos os assuntos, que fica um recado para quem está nos assistindo. Mulher entende e fala de tudo, de direito, de economia, de polícia e de política. E nós estamos muito antenados, a bancada feminina, a esses assuntos. Acho que a Elisiane tem condições de trabalhar melhor esse tema. Não, o que é isso, professora Simone? Você é a nossa professora sempre, nossa líder. Primeiramente, assim, eu queria colocar aqui uma situação sobre a postura que o presidente da República tem adotado. E que eu espero até que seja só a sensação minha, né? Eu espero até que não seja real o que eu vou falar. Mas a sensação que eu tenho, analisando o histórico do presidente da República lá atrás, desde quando ele era candidato, ou mesmo mais lá atrás ainda, quando era deputado, as declarações, na verdade, que ele apresenta, me parece assim que tem um plano, e me parece tudo muito programado, tudo muito organizado. Eu falei isso algumas vezes, inclusive, nas reuniões de colégio de líderes, porque me parece que ele dá dois passos para frente, espera a reação popular, ele recua às vezes um passo, e quando ele volta, ele dá mais dois passos. Então, ele sempre ganha um passo e vai caminhando, caminhando, caminhando. Este governo, nós nunca tivemos na história, desde a redemocratização,
tantos militares dentro de cargos de confiança no governo. Nós saímos, por exemplo, em 2005, de 900 e poucos cargos para mais de 6 mil hoje. É um verdadeiro absurdo essa quantidade de pessoas da área militar dentro de um governo. Parece que civis não têm mais a mesma competência, entendeu? Ao mesmo tempo, o que, é que nós tivemos aqui? Lembrando que lá atrás nós tivemos a mudança dos comandos. Agora nós tivemos, por exemplo, essa nota dada ao presidente Omar, quando ele já tinha refeito a sua fala. Porque quando ele fez a primeira fala, fazendo a crítica em relação à atuação militar, ele fez, o Marcos Duval chegou, fez uma ressalva, ele faz uma retificação, diz, olha, eu estou falando especificamente aqui a um membro, a um coronel. Não é? E aí ele, então, faz a exposição. Você tem uma nota dura que vem das Forças Armadas, é apresentada, e o que, é que nós temos em seguida, gente? Nós temos o presidente da República criticando, chamando de imbecil o presidente do TSE, o Barroso, e nesse mesmo momento ele faz uma crítica muito dura ao processo de eleição, que ele foi eleito várias vezes. Ou seja, ele junta em tudo isso, a gente tem um presidente do Senado, faz uma fala tentando dar ali aquele equilíbrio, que aliás foi até criticado por alguns, mas ele, olha, eu vou aqui colocar aqui um equilíbrio melhor e tal, panos quentes, faz ali uma fala. No outro dia, nós temos o presidente o comandante da aeronáutica fazendo um discurso mais duro. O presidente vem, faz falas terríveis. A gente associa isso a uma fala de um advogado dizendo e ameaçando claramente, sem subterfúgio, de morte, uma jornalista. Então, você vê que no meio do caos, quem deveria trazer o equilíbrio, que é a autoridade máxima do Brasil, que é o presidente da República, ele coloca mais lenha na fogueira. Então, me parece assim, um plano orquestrado para criar um clima diversionista no Brasil e, dentro disso, fazer o que ele, na verdade, aliás, sempre defendeu. Basta a gente ver os depoimentos anteriores, que é um golpe militar no Brasil. Depois de tudo que nós vivemos, da nova Constituição, que o que a gente tem hoje, a liberdade de vir, a liberdade de falar, o que a gente está conversando aqui foi fruto da morte, foi fruto de sangue, foi fruto de suor, foi fruto de luta, parece que o Felipe Santa Cruz, inclusive, está nos acompanhando aqui. Foi fruto de tudo isso e a gente tenta hoje, sobretudo, quando ele percebe a possibilidade de não se reeleger mais, essas falas que ele coloca de forma extremamente irresponsáveis, mas dentro de um plano orquestrado. Para mim, é dentro de um plano orquestrado, criando mais celeuma, criando uma situação de instabilidade, para então ele fazer essa implantação de um golpe. Eu espero que isso não seja, que não aconteça. Como eu disse, eu espero que eu esteja realmente muito errada nesse pensamento que eu tenho em relação ao presidente da República. Conde, querido, as redes reagindo muito bem. Agradecer novamente a presença que nos honra do Felipe Santa Cruz, nosso colega do Grupo Prerrogativas, e reconhecer e também aplaudir a postura, inclusive, que ele, no primeiro momento, adotou em relação a esse triste episódio veiculado pela nossa querida senadora Elisiane. Já pediu investigação sobre a conduta lamentável desse advogado em relação a essa jornalista, né? Então, quero parabenizar o nosso presidente da OAB, Felipe Santa Cruz, mandando um caloroso abraço virtual. Também comentar que as redes estão dizendo que essa energia de vocês podia contaminar o nosso presidente Pacheco, né? Nós recebemos o presidente numa live nossa, foi muito generoso conosco, né? Pela disposição e disponibilidade de nos ouvir durante 2 horas e meia, foi muito bacana, mas segue aqui a recomendação de que as senhoras contaminem o presidente com essa energia vibrante que vocês carregam na atuação parlamentar, nas suas vidas, enfim. O meu comentário, muito rapidamente, ao que parece, nós vamos voltar nesse tema, evidentemente, das vacinas, né? Tem várias perguntas, eu queria, na verdade, fazer 2 perguntas muito rápidas, né? Uma delas sobre a possibilidade de se chamar para essa CPI o líder do governo, cujo papel destacado e decisivo nesse episódio que revela uma prática, inclusive, corrupta em relação à compra de determinada vacina, em detrimento de outras tantas, da forma como isso, enfim, se desenhou, né? Se há uma previsão para chamar, na verdade, o governo, o núcleo duro que participou dessas decisões, do comando decisório, para a CPI, se isso vai ou não acontecer, se já existe maioria naquele grupo G7, que eu não sei se é G7, G9, G10, né? Cada hora é um número, pelo que parece, acho que continua um grupo bastante íntegro e atuando de forma coesa, né? Essa é a primeira pergunta. E a segunda, que não tem relação direta com esse tema, mas o presidente está perdendo, e eu não quero perder a oportunidade, Conde, porque muita gente na rede está perguntando. E tem a ver também com a vocação do nosso grupo, que é discutir o papel das instituições, a rigidez das instituições. O Prerrogativas nunca se escondeu na conveniência do silêncio.
A gente defende com veemência o Estado de Direito, nós defendemos, enfim, né, a segurança jurídica, a previsibilidade, presunção de inocência, entre tantos outros institutos, desde sempre, desde a origem. Mas a pergunta é o seguinte, esse governo está corroendo, né? Existe, digamos, hoje uma maioria parlamentar circunstancial, em cima de uma agenda de retrocessos, né? Quem sente de forma mais firme isso é a população desfavorecida de um modo geral. Esse governo hoje tem condição, de fato, de aprovar o nome que indicou para o Supremo Tribunal Federal? Nós sabemos que essa indicação carrega, na verdade, aquele binômio, né? Reputação ilibada, evidentemente, e saber jurídico, né? O presidente está incorporando um outro critério, né? Tem que tomar cerveja com ele, tem que estar fechado com ele, esse é o termo que a milícia costuma utilizar, não é diferente do caso dele, né? Que está alinhado desde sempre com esse tipo de pensamento. Então, são essas duas perguntas. Se existe hoje maioria parlamentar para aprovar esse nome e se existe maioria na comissão parlamentar para eventualmente colocar, enfim, no centro do foco essa figura que a senhora conseguiu destacar, né? O líder do governo e outras figuras que têm participação no comando decisório. Falei demais, senadora Simone. Conde? Posso responder as duas ou deixar uma para a Elisiane? Ou respondo as duas, Elisiane, ver se concorda comigo ou não. Muito rapidamente, o líder do governo na Câmara, o Ricardo Barros, já se colocou à disposição e está louco para ir na CPI. Ele quer falar. E, salvo engano, Elisiane pode me corrigir, a princípio ele iria, sem ser a semana agora, que nós ainda precisamos ouvir mais alguns personagens da Covaxin, que é a vacina onde nós temos mais elementos probatórios, porque as outras não, apesar da tentativa, nós não temos elementos áudio, vídeo, documentos, nem nada, nenhum ato jurídico que possa dar alguma margem, algum lastro para a investigação mais concreta no âmbito do direito, na Covaxin, sim. Então, em relação à Covaxin, ele foi citado, ele quer, não sei se é semana que vem, na outra, Elisiane pode me corrigir, ele a princípio quer. Nós estamos apenas com uma dificuldade. Se a LDO for aprovada, nós automaticamente temos que entrar em recesso. Preceito constitucional, nós temos que suspender os trabalhos por 15 dias. Se a LDO não for aprovada na semana que vem, até sexta-feira da semana que vem, nós entramos no recesso branco, significa nós continuamos trabalhando as comissões, ainda que não precise necessariamente trabalhar o plenário do Senado. Então, ele vai ser chamado. Eu só não sei se já foi aprovada a convocação dele, mas ele já se prontificou e a CPI quer chamar. Elisiane, se quiser comentar alguma coisa sobre isso, antes da gente falar da indicação do Supremo, como vocês acham melhor aí? Pode ser, Conde, né? Claro. Vamos quebrar um pouquinho o protocolo. Na verdade, Simone e queridos, está confirmada para o dia 20, né? No dia 20 de julho, ele estará presente, né, participando conosco. Mas eu queria só fazer um breve comentário sobre o caso dele. O que que o Ricardo Barros fez? Ele tentou criar um fato, né? Ele foi no Supremo Tribunal Federal pedir para ser ouvido pela CPI. Ora, pelo amor de Deus, como é que nós não vamos ouvir o Ricardo Barros? Ele querendo criar uma situação. E aí Simone coloca muito bem. Quando você vai ouvir uma determinada pessoa, você tem que ter ouvido outros. Você tem um rito, não é? Que você tem que seguir. Então, você tem que ouvir antes. Você tem que ver algumas quebras. Você tem que ter algumas informações. Então, a gente está se aprofundando em algumas, como é o caso da Precisa, que ele está no olho do furacão, para que a gente possa, no dia 20, poder ouvi-lo com mais tranquilidade. Mas ele será ouvido no próximo dia 20. Bom, e dentro dessa linha, eu acho que nós vamos tratar da Covaxin depois. A Emanuele, que está marcada para terça-feira que vem, ela vai ser decisiva, porque o que acontece, como eu e Elisiane não somos da CPI, eu busquei através da imprensa e em vozes que chegaram ao meu poder, passei o final de semana passado inteiro debruçado sobre ele, nós vamos tratar lá na frente, e vi que tinham dois personagens fundamentais que apareciam a todo momento nos e-mails. Por parte da Precisa, essa Emanuele, que disse que falava em nome da Madison, e um funcionário muito simples, um consultor que esteve conosco ontem, depois eu quero fazer todas as honras a esse servidor, mostrando como a população brasileira, as pessoas mais humildes, são as mais honestas, as mais íntegras, as mais éticas. Ele teve coragem de enfrentar o filho do presidente da República, Flávio Bolsonaro, que tentou ali a todo momento coagi-lo a dizer que ele tinha se equivocado na data, que é uma outra história fundamental para descaracterizar o crime de prevaricação do presidente da República. E ele
Olha, eu queria, se eu tivesse ali, eu queria dar um beijo nesse William, mas eu não podia por conta da pandemia, porque eu voltei para cumprimentá-lo, ele já tinha ido embora, porque uma pessoa tão simples, cara a cara com o filho do presidente da República, falou, não, eu tenho certeza. Ele mostrou um documento, falou, o senhor está errado. Ele falou, não, eu tenho certeza da data do dia 18. Desculpa, eu dei volta, mas é pela emoção do evento ontem, e a gente vai falar sobre isso depois. Estou falando rapidamente, não estou fugindo da pergunta do Marco Aurélio sobre a questão da indicação. Eu, particularmente, não acredito numa derrota da indicação do André Mendonça no Senado Federal. E explico por quê. Tem uma particularidade que é importante ser mencionada em relação ao André Mendonça. Primeiro, que para efeito de autoridade, o governo ainda tem maioria dentro do Senado Federal, não que o Senado Federal seja governista, eu já tenho dúvida em relação a essa maioria, mas o André Mendonça, ele reúne uma característica que é muito cara para alguns senadores, e é preciso respeitar isso, né? Ele vem, ele é evangélico, e há uma bancada evangélica importantíssima dentro do Senado Federal, porque representa uma parte da população brasileira. Eu sou católica, mas tenho que entender isso. O Estado é laico, e é verdade, eu vou defender isso até a morte, mas nós não podemos separar o homem público daquilo que ele é na sua essência, e nós somos aquilo que nós carregamos dentro de nós, né? E temos a nossa religiosidade. Então, nesse aspecto, além dos votos dos governistas, acho que o André Mendonça carrega consigo alguns votos de senadores, senadoras evangélicos. O que está acontecendo? Eu não estou dizendo se eu voto a favor ou não, isso eu não vou me pronunciar agora. O que eu estou apenas colocando aí é que, paralelo a isso, nós temos uma escolha de Sofia. Se não for André Mendonça, vai ser alguém pior que ele? Se não for André Mendonça, vai ser o Procurador-Geral da República? Colocando todas as letras, porque eu tenho coragem de falar, não tem por que dizer o contrário. Quer dizer, dentro dessa escolha, nós escolhemos quem? Então, o presidente vai e apresenta André Mendonça, nós vamos lá e rejeitamos. Ele vai e entra com Aras, nós vamos lá e rejeitamos. Aí vem alguém ainda pior, então, eu ainda não sei o que vou fazer, mas, de qualquer forma, nós estamos diante de uma escolha de Sofia. Se a Damares entrasse nessa lista, aí ia ficar bem pior, meu. Senador Elisiane. Falando tudo hoje na live do Pregô. Primeiramente, voltando aqui sobre a questão do Ricardo Barros, é muito importante a presença dele, né? Os elementos que nós temos são elementos já muito importantes. Eu acho que o depoimento vai ser um depoimento muito forte, porque, muito embora ele tente, como eu disse, não é passar a ideia de que ele não deve nada, nós temos, na verdade, já informações, algumas inclusive já comprobatórias, que nós poderemos estar fazendo essa inferência, não é? Em relação às falas que ele, porventura, vai colocar durante o depoimento. Sobre a questão do André Mendonça, eu queria fazer aqui uma colocação que eu acho que o presidente da República, mais uma vez falando da instrumentalização, né? Ele coloca, olha, nós vamos colocar uma pessoa terrivelmente evangélica, então fica muito focado em cima dos evangélicos, não para se fazer uma avaliação do ponto de vista curricular, fica muito só porque a pessoa é evangélica, e tem evangélicos e não evangélicos extremamente qualificados, competentíssimos. Então, essa rotulação que o presidente tenta colocar, ele acaba trazendo prejuízos muito grandes, como em relação às Forças Armadas, também em relação à comunidade evangélica. Mas eu, de forma prática, eu também acho muito difícil o nome do André Mendonça não passar no Senado Federal, e aí por uma questão de ordem prática, né? Nós temos ali uma casa política, o voto é um voto secreto. Por ser um voto secreto, primeiro, é muito difícil qualquer um senador se manifestar contrário a uma indicação de um ministro para o Supremo Tribunal Federal. É claro que tem um, dois, três, mas jamais, eu acho que mais de 10 não ocorre isso. Então, acho que talvez o mais difícil seria, ou alguém pegou e fez uma crítica, seria tentar mudar a indicação do presidente da República para chegar no Senado. Mas chegando no Senado, eu acho improvável que o nome não seja aprovado. Talvez tenha aí alguma restrição, rejeição de alguns membros do Senado, mas eu acredito que o nome dele poderá ser aprovado pelo plenário. Obrigado, senadora. A senadora Simone, acho que vai completar. A Elisiane é ótima, porque ela nas entrelinhas, ela vai lançando assim uma teia e a gente vai lembrando de algumas coisas. Muito rapidamente,
Lisiane tocou num ponto importante. Quando eu estava na CCJ, junto com o senador Anastasia, senadora Ana Amélia na época, mas com a ajuda do nosso professor Antônio Anastasia, nós avançamos num projeto de estabelecer prazo de mandato para ministro do Supremo Tribunal Federal. Eu acho que essas questões, é isso que Lisiane começou a tangenciar, que nós precisamos enfrentar logo após essa pandemia, né? A reestruturação das nomeações, das indicações em relação a outros poderes. Com prazo determinado, ainda que estabeleça ali mudança de idade mínima, para que não permitir também gente muito nova aí, mas essa vitaliceidade, ela dá um poder muito ilimitado para o poder executivo e não combina, não é que não combina com a democracia, ela não combina sequer com a República Brasileira. Então, apenas para dizer que eu acho que essa questão vai ter que voltar à tona o mais rápido possível. Senadora Lisiane, quer complementar? Não, é isso mesmo, eu acho que essa garantia de uma longevidade aí acaba criando uma situação que não é muito compatível, digamos assim, com o processo democrático de direito, né? A democracia, ela permite a alternância de poder e ali esse superpoder, eu acho que é o que a gente precisa de fato avaliar. E eu concordo com a Simone, eu acho que a gente precisa estabelecer aí um prazo, né? Porque eu acho que isso é bom para a democracia. Nós temos como uma proposta, vamos para outro bloco, nós temos uma proposta do grande professor Juarez Tavares falando a respeito exatamente desse tema, né? E essa função especial, uma função extremamente nobre, ela passou por um período bastante delicado com um processo avançado de politização do judiciário e de judicialização da política. Esse tempo passou a ter um outro caráter, um outro contorno e um outro alcance, essa é verdade. Querido Conde, contigo o próximo bloco. Vamos lá, próximo bloco, vou botar mais um momento aqui da CPI com a senadora Lisiane Gama e a Gabriela Araújo vai perguntar na sequência, vamos lá. Eu quero finalizar com o senhor, senhor Roberto, eu nasci no interior do estado do Maranhão. E lá no interior do estado do Maranhão, na minha infância, tinha um carro que passava lá e ele dizia o seguinte: vai passando o sorveteiro, traga a vasilha, sorvete de uma bola, de três bolas, é mais ou menos assim que eu vejo. Vamos lá, estamos lá, temos vacina, tem várias vacinas, tem 1 milhão, tem 400 milhões, tem 30 bilhões de reais para se negociar, vamos sentar aqui e vamos negociar. Me desculpe, mas aqui não dá para acreditar na sua versão. Gabi, passando para você a palavra. Não, eu ia até entrar, assim, acho que para a gente aprofundar mais essa questão da CPI, das vacinas, e como tem muita gente também que nos acompanha, até pela televisão, se as senadoras, eu estou chamando de vocês que a gente foi aqui autorizada, hein? Mas pudessem explicar um pouco essa questão dos intermediários, né? Porque assim, a gente teve aquele escândalo da Pfizer, tantos e-mails não respondidos, a insistência da Pfizer em praticamente oferecer de graça a vacina, né? Olha, eu entrego adiantado, paga quando puder. E a AstraZeneca também já declarou que ela não trabalha com intermediários. Aí a gente vê, acho que o escândalo que a gente tem acompanhado na televisão é ver um PM negociando vacina, um pastor negociando vacina. Então, isso tudo, eu não sei se... E a gente tem também a OMS, a OPAS, elas têm convênio com municípios, com estados. Então, você pode usar a assessoria jurídica internacional dessas entidades para ter mais garantia na vacina. Então, eu queria que vocês explicassem um pouco. Eu acho que é isso que está sendo o evento mais escandaloso, né? O perigo dos intermediários e como a CPI vai lidar com isso. Acho que vocês pudessem rapidamente... Aí a gente poderia entrar um pouco mais nesse detalhe, até que a senadora Simone Tebet falou, mais na frente a gente vai falar um pouco da Covaxin. Acho que a gente poderia desenvolver agora para esse caminho, uma sugestão de encaminhamento. Mas fiquem à vontade. Senadora Simone... Tá bom. Bom, vamos lá. Nós entramos na segunda fase, que é a fase que é da denúncia do irmão Miranda, do deputado, em relação a esse núcleo do governo em relação ao possível propinoduto, e ali nos chegou basicamente, ou chegaram denúncias em relação a três vacinas. Eu faço uma nota de corte em relação ao Covaxin por uma razão mais jurídica do que política, né? Eu ali acabo levando um pouco do que eu ainda lembro, né, da época dos bancos das universidades, já estou afastada do direito há mais de 20 anos. Mas, embora para efeito político de narrativa é muito forte se falar da AstraZeneca, que é uma vacina que, a princípio, o Brasil já tinha sem intermediário, como disse Gabriela, e agora haveria tido uma suposta oferta de 400 milhões de doses,
onde ali envolvia um cidadão de nome Dominguete, que como atravessador tentou vender para o Ministério da Saúde, através de um funcionário, Roberto Dias, ligado ao líder do governo, mas que só não teria se concretizado, porque ele, Roberto Dias, teria pedido uma propina de $1 por vacina, portanto, 400, daria, numa conta rápida, R$2 bilhões, são tantos zeros, de propina. Embora seja um escândalo sem precedentes, em volume algo muito maior do que a Covaxin, eu ali tenho palavras, eu ali tenho um celular que foi apreendido e agora está sendo peritado, nós estamos passando por perícia, nós vamos ter direito a algumas mensagens que vão ser públicas para os senadores como um todo, onde ali eu tenho indícios fortes, sim, de suposta crimes, supostos crimes contra a administração pública. Mas o que eu tenho de mais concreto, e tem uma segunda vacina, essa ainda muito incipiente em relação à materialidade, mas também envolvendo os mesmos personagens. Vocês vão entender por que eu estou citando essas duas vacinas, porque agora eu falo rapidamente da Covaxin, linkando a eles. Na Covaxin, eu tenho elementos de materialidade. Eu tenho vídeos, eu tenho testemunhas, eu tenho áudios, eu tenho comprovação pelos próprios envolvidos. Então, ali eu tenho a materialidade quase que comprovada. Por que as outras vacinas são importantes? Porque uma vez comprovada a materialidade, ou seja, houve crimes contra a administração pública, eu estou falando aí de dispensa de licitação e direcionamento de empresas, eu estou falando de possível crime de peculato, corrupção ativa, corrupção passiva, tráfico de influência, organização criminosa e quantos outros os criminalistas, eu não sou da área, a última vez que eu abri um livro de direito penal foi na época da faculdade, nos anos 90, início, porque eu me formei em 91, então imagina, né? Então, essa materialidade está comprovada, eu preciso agora achar e descobrir quem são os autores. Esse é o momento decisivo. As outras vacinas têm importância, Gabriela, à medida em que toda vez que eu falo da materialidade e eu ouço testemunhas, eu sempre ouço, é recorrente, os mesmos nomes. O mesmo Roberto Dias, Elcio Franco, Ricardo Barros, sendo citado não só na Covaxin, mas também na AstraZeneca e, no caso do Ricardo Roberto, também nessa da CanSino, do laboratório, que é a... Se vocês me lembrem depois o nome, que eu já até esqueci o nome da vacina, é Convidência, alguma coisa assim. E lá nós estamos falando de uma vacina que estava tentando se comercializar na ordem de R$5 bilhões. Então, assim, de forma objetiva, as três vacinas são importantes ser investigadas, porque, embora eu só tenha a materialidade da Covaxin mais palpável, as outras linkam, estão linkadas entre si, porque os personagens são sempre os mesmos. Perfeitamente, obrigado, senadora. Passando então para a senadora Elisiane Gama. Gabriela, você colocou o vídeo, né? E eu me lembrei aqui, quem nunca foi num happy hour para sair de lá com uma negociação de 400 milhões de doses, ou melhor, R$30 bilhões, né? Como a gente diz aqui no Maranhão, conversa para boi dormir. Você chega lá na CPI e diz simplesmente que foi tudo casual. Você saiu de casa, chegou num restaurante, nesse restaurante, de repente chega. Você vem com um amigo, esse amigo é especialista exatamente nessa área, que era de medicamentos, e aí, de repente, chega alguém que está querendo vender vacina, que está hospedado em um hotel, exatamente em frente a esse shopping, atravessa a rua, vem caminhando... De repente, vem também lá um ex-servidor do Ministério da Saúde que tem relações com o diretor do Ministério da Saúde, que, no caso lá, é o Blanco, né? E que sentam os quatro numa roda e, de repente, conversam ali durante uma hora sobre uma negociação e uma apresentação de uma proposta. É coincidência demais, né? Coincidência demais. E aí, por isso, saiu a prisão do Roberto Dias ao final. Então, é exatamente isso. O que é que você tem? Você tem dentro do Ministério da Saúde uma figura central, e aí eu diria duas figuras centrais, uma delas é o Elcio Franco, que ele acaba sendo citado em tudo. Né? Ontem, por exemplo, ontem a gente viu lá, no Programa Nacional de Imunização, lá
você tinha a apresentação dos grupos de risco. Ele mandou, ei, tira aqui quem está com privação de liberdade. Quando nós tivemos lá o médico que foi fazer a exposição dentro do Ministério da Saúde sobre os mais vulneráveis, portanto, apresentando a situação de risco para os povos indígenas, ele veio essa lâmina e disse, ei, tira essa lâmina daí. Quando se falou, olha, não cabe todos os ovos na mesma cesta, quem foi que disse? O Elcio Franco. Então, o Elcio Franco está em tudo. Quem é que negociava as vacinas? O Roberto disse, olha, eu não vacino, eu não negocio vacina. Quem negocia vacina é o Elcio Franco. Então, o Elcio Franco e o Roberto Dias estavam, como eu disse lá no começo, na posição estratégica, no lugar certo para passar pela mão deles todos os contratos. Então, e sobre a questão da mediação, a gente via, a AstraZeneca não tinha intermediário, estava lá a Davat se apresentando como intermediária para uma venda bilionária. Havia a Precisa, de repente, está lá, no caso da Covaxin, vendendo uma vacina, que é a única vacina que o presidente da República pega o telefone para ligar para o governo indiano, manda um telegrama para o governo indiano, intercedendo por esta vacina, que era a Covaxin, que era, no primeiro momento, apresentada por 10 dólares, ela evolui para 15 dólares. Nós temos lá a informação da advertência, a fiscal disse isso na CPI, olha, eu mandei advertir o Roberto Dias que estava superfaturado, que estava muito alto o valor, e ficou, na verdade, por isso mesmo. Ou seja, a vacina que era mais difícil, que a Anvisa disse o quê da Covaxin? A Covaxin não tem condições sanitárias mínimas de ser aplicada em humanos. Foi o que a Anvisa disse. É para essa vacina que o que é que você tem? Uma interseção, uma ação do governo, do presidente da República e todo um aparato. A Pfizer levou 330 dias para que o contrato fosse assinado. Essa Covaxin, rejeitada pela Anvisa, leva 97 dias. Essa mesma Covaxin foi citada, por exemplo, em escândalos. Já que ela é de paraíso fiscal, lá no caso de Singapura, também lá estava envolvida em casos de escândalos, aqui em países também da América do Sul, ou seja, exatamente a que era estrategicamente mais difícil e mais ruim é que teve toda uma atenção seletiva. O governo claramente fez com que andasse vacinas que tivessem benefício financeiro em detrimento de outras, a Pfizer, por exemplo, que é reconhecida internacional pelo seu nível de efetividade, acabou chegando, colocando lá realmente de molho, né? Sendo colocada de fato de molho. Então, está claro, gente, não há dúvida. A gente ainda tem uma... Teve um problema no áudio aqui da senadora? Deu para ouvir agora? Já há um caso concreto... Já há um fato concreto entre nós. Nós temos, sim, claramente aí, atos de corrupção, pagamento de propinas, não é? Que tanto os depoimentos quanto a documentação que nós vamos receber nos dará a concretização, de fato, dessa suspeita que hoje é muito forte na CPI. Obrigado, senadora Elisiane Gama. Mais uma vez agradecendo a grande audiência que estamos tendo nesse momento, 12:58. Estamos aqui indo já para o bloco final da nossa live. Antes de passar a palavra para o Fabiano Silva dos Santos, vou colocar mais um momento antológico da CPI. Conde, canal Rony Teles retransmitindo a gente também. Queria agradecer uma grande audiência por ali também. Você me assustou, viu, Max? Você me assustou. Não, só para registrar. E olha, eu acho que até o nosso governador do Maranhão está acompanhando. Um abraço para o querido Flávio Dino, que tem feito um trabalho incrível no combate à miséria, à pandemia. Está devolvendo a dignidade para o povo do Maranhão. Parabéns, querido Flávio. Vamos lá. Vamos lá. O documento verdadeiro, que é esse, tem clara comprovação de falsidade de documento privado. Nós estamos falando de falsidade ideológica formulada por alguém. Ele tem a marca e o logotipo desenquadrado, não está alinhado em alguns pontos, como se fosse uma montagem. Eu tenho inúmeros erros de inglês, né? Talvez o mais desmoralizante dele seja o 17, no lugar de preço,
price está prince, né? O preço do príncipe é de 15 dólares, não, o preço, não é preço, né? O príncipe aqui está com um valor fixo de 15 dólares e uma série de irregularidades. Lembrem que o primeiro invoice foi feito pela Madison, corretamente. Esse documento foi elaborado pela Madison? Com tantos erros de inglês, são tantos os erros apontados, off, que não é comum, tem normalmente apóstrofo, o nome do aeroporto corrigido errado, português com Brasil com Z e aeroporto em português, mas vamos ao mais grave. As doses ali, eles colocam que são 300 mil caixas, com 16 ampolas cada, e cada ampola dá para uma dose. Se eu for multiplicar por isso, o que o Brasil teria que receber é 4 milhões e 800 mil doses, e não 3 milhões como está aqui. Esse documento, senhora Regina, embora não seja senhora, não poderia ter passado pelo Ministério da Saúde, porque é um documento que diz que ora o Brasil vai receber 4 milhões e 800 mil doses da vacina, e ora vai receber 3 milhões de doses. E mais grave nesse documento, para ganhar um pouquinho mais de propina, eles passam de 45 milhões de dólares e separam o frete e o seguro, e o que era contratado de 45 milhões salta para quase 46 milhões. Tem quase 1 milhão de dólares, 5 milhões de reais que alguém ia levar em algum paraíso fiscal para fazer alguma rachadinha. Esse documento é o documento do Ministério, com e-mails comprovados e que passou por tanta gente. Como é que ninguém visualiza um documento fajuto como esse? Documento apresentado pelo Onyx e pelo Elcio e fotografado por nós e pela imprensa. É isso aí, nem fraudar mais eles sabem. Fabiano Silva dos Santos, querido, passando para você a palavra. Eu acho que esse foi um dos grandes momentos da CPI. Gostaria de parabenizar a senadora Simone pela dedicação e pelo empenho ali, né? Realmente, às vezes, essas pequenas coisas acabam passando, né? As pessoas acabam não se atentando, mas foi de extrema relevância essas colocações feitas. Eu queria mudar só um pouquinho de assunto, mas antes aqui eu só queria ler um comentário aqui que o Kiko do DCM, agradecer o Kiko aqui pela retransmissão, ele faz para senadoras, ele fala: senadoras, antes de mais nada, parabéns pelo incrível trabalho na CPI. Cercadas de homens e tendo que aguentar o Heinz. A pergunta que não quer calar: Bolsonaro vai cair? Então, só para citar aqui, obrigado, Kiko, não só pela audiência, mas pela parceria e pela retransmissão. Senadoras, assim, eu acho que só sair um pouquinho da CPI, mas o assunto é sempre latente, né? Acho que desde o início do mandato do atual presidente, a sociedade convive com desrespeito, né? Eu acho que, assim, acho que nunca as instituições brasileiras foram testadas ao seu limite, como são por esse presidente. É incrível o nível de desrespeito que ele tem com a população, que ele tem com o menininho, que ele vai lá e tira a máscara do menino, que ele tem com uma pessoa que é negra, que ele tem com as pessoas que o cercam no cercadinho, e com, em especial, com as instituições, né? Com essa tentativa de capturar as instituições, como vocês já colocaram anteriormente. Mas essa semana, eu acho que cada vez mais ele vai puxando, esticando a corda, como vocês colocaram, né? E essa semana ele deu um depoimento que é muito grave, que é essa questão do processo eleitoral, né? A todo momento agora o presidente coloca em jogo a questão da integridade do processo eleitoral. E nós sabemos que o sistema brasileiro é um sistema, né, super confiável e reconhecido internacionalmente. Tanto que nós tivemos todas as eleições e ele foi eleito dentro desse sistema, né? E as eleições sempre foram limpas e claras no Brasil. Essa semana, mais uma vez, ele atenta contra as instituições, porque ele já tinha dito antes que para fechar o STF é facinho, preciso de um cabo, dois soldados, não sei como que é. E essa semana, novamente, ele é muito agressivo e ele passa do limite com o presidente do TSE, com o ministro Luiz Roberto Barroso. Eu gostaria de saber qual a impressão que vocês têm sobre isso, porque parece que está muito claro que o presidente... A popularidade dele derretendo a cada dia mais, as denúncias se avolumando, a CPI cada vez mais no seu encalço, né, a situação do país difícil para a população, e parece que cada vez mais o presidente investe nisso, no descrédito do nosso sistema democrático. Então, como vocês enxergam isso? Porque ano que vem nós temos um processo eleitoral e parece que quanto mais ele perde terreno, mais agressivo ele fica e mais ele joga com essa instabilidade, inclusive das Forças Armadas. Gostaria de saber a impressão que as senhoras têm sobre esse assunto.
Só para complementar, querido Fabiano, só para complementar, assim, há uma apreensão, e o ministro Luiz Roberto Barroso já deu declarações nesse sentido, inclusive esteve com a gente aqui há duas semanas, no sentido de que vamos ter as eleições, está garantido isso, vamos garantir essa questão? Simone Tebet inicia a rodada aqui. Bom, muito rapidamente em relação a isso, depois eu, quando for perguntado, eu quero falar um pouquinho sobre a questão do invoice, acho que ali é um ponto fundamental para a gente entender todo esse novelo do que vem pela frente. Mas acho que Fabiana é muito feliz, porque a gente falou, esse é o modus operandi do governo que aí está. A Elisiane foi muito feliz, havia uma grande dúvida por parte do Congresso Nacional, da classe política e da imprensa, é um governo desorganizado, que joga palavras ao vento, palavras de baixo calão e tudo mais, e não tem método, é um modus operandi para se querer chegar a algum lugar. Está muito claro agora que, se não pela inteligência do presidente da República, mas pelo que está no seu entorno, há toda uma tratativa, há uma conexão, né? Uma relação entre o que se diz, o que se faz e onde se quer chegar com isso. Muito claramente. Então, eu acho que o Fabiano aqui só acresce à minha fala anterior algo fundamental. Politiza-se as Forças Armadas, né? Militariza-se o Congresso Nacional e os demais poderes, portanto, mistura-se os poderes e as instituições, se arma a população brasileira, com a desinformação você dissemina falsas informações e com isso você vai cooptando a mente de uma parcela significativa da população brasileira, que chegava, não sei se chega mais hoje, a quase um terço da população brasileira, e aí qual é, vamos dizer assim, a machadada letal, né? Coloca em xeque o resultado das urnas, a soberania popular. Eu, particularmente, acho, pode não gostar do que eu vou dizer. Primeiro que o sistema eleitoral brasileiro e as urnas já são auditáveis, elas já são. O sistema já garante isso. Mas eu sou uma representante do povo, então eu tenho que entender o que o povo está pensando. Bem ou mal, é importante que a gente reflita sobre isso. A população brasileira hoje começa a ter dúvida. Isso é muito perigoso. Porque isso com o povo armado, com o povo revoltado, você pode sim ter lá na frente, 2022, com a derrota do presidente da República, a gente pode ter uma situação adversa que nós não queremos de um enfrentamento nas ruas. Então, nós temos que pensar não para 2022, mas, de repente, para acalmar um pouco as ruas, de que forma nós poderemos estar garantindo as urnas eletrônicas, jamais voltando ao voto impresso, criar um sistema, talvez para 2024, 2026, talvez nas próximas duas eleições, de fazer como a gente faz na pesquisa, de aleatoriamente, dentro dos 27 estados da Federação Brasileira, escolher, por exemplo, 5% das urnas aleatórias, e fazer ali, ao mesmo tempo que temos o voto eletrônico, alguma forma do eleitor visualizar, repito, apenas em 5% das urnas, para depois fazermos por estimativa essa contagem, para comprovar que a urna eletrônica, ela é segura no Brasil, a gente estabelecer uma visualização daquele eleitor naquelas urnas específicas em duas eleições para que garanta para a população brasileira não tenham medo da urna eletrônica, isso é um avanço sem precedentes e é um grande orgulho da do TSE e do Brasil de sermos pioneiros nesse processo. Mas eu estou olhando lá na frente, não sei se eu estou me fazendo entender, eu estou muito preocupada porque a semente da discórdia foi lançada. Eu tenho pessoas que me cercam, pessoas extremamente esclarecidas e extremamente preocupadas. Então, assim, sou favorável ao voto à urna eletrônica, não admito o voto impresso em 2022, vou defender claramente isso, mas a gente criou essa disseminação de fake news, criou uma dúvida em pessoas extremamente esclarecidas, e a gente não pode, nós somos seres políticos, nós no Senado Federal, no Congresso Nacional, temos que ficar atentos a esse apelo que começa a ser, de alguma forma, de segmentos da população brasileira. Senadora Elisiane. Veja, eu vou pegar o gancho que a Simone traz sobre o poder da comunicação, né, o poder da informação. Eu também sou jornalista, né, e digo isso sempre com muita honra, formada aqui no Maranhão, na Universidade Federal do Maranhão. E a gente sabe o quanto a comunicação ela tem uma força sobre a sociedade, né?
Então, a cada fala que o presidente esbraveja ali no cercadinho, né, chega para todos os cantos do Brasil. E é impressionante, às vezes, como algumas pessoas elas recebem isso como se fossem verdade. Por exemplo, as comunidades mais tradicionais tiveram problemas em relação ao recebimento, por exemplo, da vacina. Porque, ao contrário do que para alguns serve de piadas, para alguns dizem assim, olha, pode virar jacaré, sim. Entendeu? E aí vem, por exemplo, o questionamento acerca da urna eletrônica, que é uma conquista histórica brasileira, né? Vem por, eu cheguei a ouvir, colegas, de um juiz, claramente me ligou e falou, olha, senadora, você não sabe, o regime militar não é bem isso, não, isso vai ser muito bom para o Brasil, não vai ter corrupção, não sei o quê. Então, eu tive que levar algumas horas conversando com ele, alguns minutos conversando com ele no telefone, e eu digo, para começar, eu estou simplesmente estarrecida em ouvir isso de você. Então, de fato, a gente tem que ter muito cuidado com tudo isso que a gente está acompanhando agora. Qual o papel que nós vamos ter no esclarecimento disso, sabe? Em levarmos, acho que o canal de vocês aqui, ele é fundamental para isso. O esclarecimento para a população brasileira, darmos de fato a nossa contribuição, porque o presidente da República ele faz um desserviço à população brasileira. Quando você vê o que nós temos hoje de cobertura vacinal e o que a gente poderia ter, já é um indicativo muito claro da participação dele em tudo que a gente está acompanhando no Brasil. Ora, quando você tem um presidente da República que se nega a comprar vacina para salvar vidas, você já vai ver. Eu falei isso quando a gente analisou o caso do Amazonas, por exemplo. Você tem um presidente da República que é aliado de um governador de um estado, que naquele estado, se você tem um presidente, você tem um governador que são aliados, historicamente, analisando o processo político, era para esse estado que o processo deveria estar melhor. E o que é que nós tivemos lá? O que a gente acompanhou no Brasil inteiro, pessoas morrendo, falta de oxigênio. Então, infelizmente, é esse cenário, de fato, que nós estamos acompanhando. E o presidente coloca isso a cada dia, questionando o processo de votação da urna eletrônica, que ele foi eleito dezenas de vezes. Se é verdade o que ele está dizendo, então ele não deveria ser o presidente da República, porque ele foi eleito por esse sistema. Ele nunca questionou esse sistema, agora ele questiona o sistema, porque ele já sabe o que está por vir, né? Lembre o que aconteceu com o Trump ficou falando o tempo inteiro isso, preparando um cenário, e a gente viu o que aconteceu no final. Então, eu não duvido de nada que venha desse presidente da República, eu realmente não duvido, eu acho que ele prepara um cenário para mais na frente, e infelizmente isso pode ser bem antes do processo eleitoral, como ele disse ontem ou foi anteontem, né? Que poderemos nem mesmo ter eleição no Brasil. Conde, querido, nós estamos com o horário apertado, a Gabriela vai fazer uma intervenção para permitir que a senadora Simone possa avançar na reflexão que ela começou, né, no bloco passado, mas muito rapidamente, essa questão do voto, né, ela traz uma reflexão importante para a gente. Essa semana, os candidatos derrotados na eleição de 2014 reconheceram a lisura do pleito de 2014, estou falando em especial do senador, aliás, hoje deputado Aécio Neves e do vice, salvo melhor juízo, Aloysio Nunes, que concorreram àquelas eleições e tiveram, de certa forma, uma responsabilidade grande que eles reconheceram numa autocrítica envergonhada, mas que a gente tem que, de alguma forma, aplaudir, né? Tiveram responsabilidade porque colocaram o processo eleitoral de 2014 em xeque, logo num dia após aquela acirrada disputa, enfim, que ocorreu naquele ano, né? Então, é importante que eles agora se somem aos que defendem a lisura desse pleito. Afinal de contas, todos os partidos políticos participam da conferência, das auditorias que o Tribunal Superior Eleitoral faz, na verdade, que o Tribunal promove no processo eleitoral de um modo geral. E, senadora Simone, uma dúvida só, algumas pessoas perguntaram na rede, os segmentos a que a senhora se referiu, que estariam com dúvida, a sua fala sempre muito importante, muito oportuna, e isso preocupou a rede, eu recebi acho que umas 12 mensagens sobre isso, inclusive do querido colega Márcio Tenenbaum. Se a senhora puder só explicar isso. Não, rapidamente, vem de todos, vem de servidor público que trabalha dentro do Congresso Nacional, até as pessoas com quem eu convivo no meu estado. Não vamos lembrar que nós não podemos só falar do eixo Rio-São Paulo, que são eixos onde a informação chega mais rápida. O Brasil é um país continental, não só o eleitorado do presidente da República, mas também aqueles que não são tão afeitos à política, começam a... porque a narrativa tem hora que ela cola, ainda mais...
você pega uma geração, por exemplo, acima dos 45, dos 50 anos, que tem de pouco de rede social, que tem de pouco de computador, está ligado ou não está ligado na rede. Então, por mais que o ministro Barroso tenha essa facilidade de dialogar, essa tranquilidade de externar com toda a paciência para a população brasileira e trazer os esclarecimentos, afinal, é a autoridade máxima do país colocando em dúvida aquilo que para o eleitor é mais sagrado, todo poder emana do povo, ele sabe disso. E ele quer ter a segurança do seu voto. Eu tenho certeza que o voto é seguro. Como é que eu passo essa segurança para a população? Eu tenho uma preocupação de que talvez, não agora na eleição 2022, mas na eleição 2024, 2028, a gente tenha que tirar essa dúvida do eleitor, porque eu não sei o que virá após a derrota do presidente da República nas urnas. Eu não sei como é que vão estar as ruas e como esse eleitorado vai utilizar desse argumento para questionar o resultado das urnas. Pode ser, sim, que a gente tenha que, de alguma forma, criar uma alternativa de uma ou duas eleições seguidas, mostrar, olha, por amostragem, você pega 5%, por exemplo, das urnas no país aleatória, só o TSE vai saber, e coloca ali a urna eletrônica com o lado daquele rolinho saindo ali para ele visualizar. Ele vai dar um ok depois de confirmado que o nome dele está ali, que o nome dos candidatos dele escolhido está ali. Não sei, eu estou pensando alto agora com vocês, me veio isso, mas eu acho que é uma situação que nós vamos ter que aguardar, né? Tomara a Deus que a gente esteja errado, que os resultados das urnas vão ser, não vão ser questionados em 2022, que a gente possa virar esse capítulo triste da história do país o mais rápido possível. Obrigado, senadora. Gabriela Araújo, já em ritmo de considerações finais. Porque a gente já está um pouco adiantado da hora. Querida Gabriela. Só queria dar a oportunidade, assim, o voto impresso até muito, a gente já debateu isso na live com o Barroso, e eu sou advogada eleitoralista, então teria muito aqui para falar, mas a gente queria também dar a oportunidade para as senadoras falarem um pouco sobre essa questão da invoice falsificada, então eu não vou mais me deter nesse assunto para a gente ter tempo. Com relação a essa invoice, essa apresentação, eu queria dizer primeiro que foi um método do governo, né, de trabalhar com fake news, com documento falso, né, com disseminação de mentiras, mas me parece que, na verdade, foi, eu não sei a expressão que eu poderia usar, assim, mas que ele acabou cometendo um ato falho, né, porque ele usou um documento realmente que não foi para divulgar fake news, mas que foi realmente um documento falsificado que estava sendo utilizado internamente e ele quis usar para outros fins. Então, se vocês puderem... Assim, e agora chegou no ministro de Estado, chegou do lado do presidente, né? Então, me parece que a gente está cada vez mais cercando o presidente, especialmente com esse caso do ministro Onyx, que me parece também que vai ser convocado. Eu também estava lendo que teve uma perícia também que foi chamada em cima dessa invoice. Se vocês puderem desenvolver um pouco sobre esse assunto para a gente já caminhar para o final. Obrigada, senadoras. Vou passar para a senadora Simone Tebet, já pedindo para a gente já fazendo também as despedidas, porque a gente já está chegando no final do programa aqui. Senadora. Então, já começo agradecendo, obrigada pelo convite e fazendo uma sugestão. Talvez de tudo, a gente deixou para o final, no quesito CPI, o ponto mais importante, que é longo, eu não vou me delongar, obviamente, mas é preciso. Eu acho que eu atirei no que vi e acertei no que não vi. Aí tem algo muito mais grave que causou euforia nos governistas. Porque a investigação que eu tive por base de elementos que não estavam dentro do processo, que eu fui atrás no final de semana passada, exatamente sábado, domingo, eu fiquei debruçado em cima de notícias de jornais, de e-mails, de invoices que me chegaram, é que, de uma certa forma, isso e a data do dia 18 ou do dia 22 tem tudo a ver para caracterizar ou não um possível crime de prevaricação ou do presidente da República, ou do ministro Pazuello, ou do número 2, que é o Elcio Franco. Rapidamente, eu explico. O que acontece com a Covaxin? A Covaxin é uma vacina que começou a ser negociada em novembro. Quando foi em janeiro, o governo federal editou uma medida provisória dizendo, olha, nós precisamos de vacinas. Então, mesmo que a Anvisa não autorize, tragam vacinas de qualquer uma, desde que tenham a aprovação das Anvisas europeias, ou da China, ou dos Estados Unidos. Autorização sanitária. Quando chegou em fevereiro, eu sei as datas de cabeça, são datas muito caras para mim, no dia do meu aniversário, houve um empenho de R$1,6 bilhão para a compra de uma vacina indiana, que naquele momento não tinha autorização da Anvisa, portanto não podia esse dinheiro ser
empenhado até que podia. Quando foi dia 25 de fevereiro, houve a assinatura do contrato dessa vacina. Um contrato ilegal, porque não havia lei permitindo a assinatura de um contrato, que não havia autorização das autoridades sanitárias que constavam na medida provisória. Nesse meio do caminho, antes da lei ser sancionada em março, o líder do governo, Ricardo Barros, apresenta uma emenda, incluindo a autoridade sanitária da Índia como uma possível autoridade sanitária legítima para que nós pudéssemos comprar vacina antes da autorização da Anvisa. Então, por toda a ordem cronológica e por não haver lei, esse contrato tinha que ser rasgado. Ele não foi. Foi aí que despertou em mim, opa, deixa eu ir atrás das informações. Peguei as invoices. Quando eu analisei as invoices, eu vi que tinha razão. O que, que aconteceu? No dia que o Luiz Miranda foi para a CPI, o Elcio e o Onyx correram para a televisão e falaram, olha, essa invoice primeira, que o Luiz Miranda está lá nesse momento na CPI aprontando, ela é falsa, ela não existe. A primeira invoice que chegou é essa daqui. Fotografe e amplie. Eu fui lá e fotografei e ampliei e vi pela mídia. Quando eu vi alguns erros de inglês, e eu não sou doutora nisso, mal falo inglês hoje, eu leio muito bem, mas falo muito mal, eu contatei com um professor de inglês e ele apresentou N irregularidades, mas o mais grave, as três maiores pontos graves desse documento são, primeiro, aquilo que vocês mostraram, de um lado esquerdo, falando que o Brasil ia receber 4 milhões e 800 mil doses, do outro lado, que nós íamos receber 3 milhões de doses. Segundo, no meio do caminho, a segunda invoice imputiu quase US$1 milhão ali, 5 milhões de reais, que iria parar no paraíso fiscal. E terceiro, tal do pagamento antecipado. Nós íamos ter que pagar US$200 milhões por vacinas que ainda não haviam chegado. É muita coisa para falar, desculpa eu estar sendo longa, mas eles deixaram a pergunta que eu mais entendo por último. Mas indo para o finalmente, o que é importante dizer é o seguinte, que diante de tudo isso, vamos à tal da prevaricação. O governo ficou desesperado, porque primeiro, está comprovado que o ministro Onyx, a princípio, mentiu, porque a primeira invoice foi confirmada pela Precisa. A Precisa alega que existiu a primeira invoice. Agora, o grande ponto de interrogação, eu deixo isso para vocês chamarem outro membro da CPI para tratar desse assunto, o grande ponto de interrogação é quando chegou a primeira invoice. Se ela realmente chegou no dia 18, como eu tenho condições de provar que chegou, nós estamos falando que realmente chegou na mão do presidente da República a primeira invoice pela mão dos irmãos Miranda, e aí vem o presidente da República, que não mandou para a Polícia Federal, falou com o ministro Pazuello, o ministro Pazuello falou com o Elcio, cadê os documentos, cadê o ofício, cadê a materialidade comprovando que deram seguimento a essa denúncia e que, portanto, não houve crime de prevaricação. Ufa, eu não sei se eu extrapolei do tempo, mas é muito detalhe que eu teria que passar aqui, mas eu peço desculpa por ter monopolizado o tempo. Culpa da Gabriela, que deixou essa pergunta por último. Culpa da Gabriela, é verdade. Culpa da Gabriela. Culpa da Gabriela, não é minha que falo muito, não. Senadora Elisiane, passando a palavra para a senhora para já se despedir aqui do nosso público que está nos acompanhando aqui ativamente, audiência crescendo até agora, não parou de crescer um minuto aqui. Agradecer, né? É muito legal participar de um debate, né? Eu acho que é a primeira entrevista de 2 horas que eu participo e é a primeira entrevista com tanta audiência, então eu fico muito feliz de participar, e a gente vê aqui pelo celular muita gente passando mensagem, enfim, então é a demonstração da credibilidade de cada um de vocês, né? E da audiência de cada um de vocês. Eu quero me colocar à disposição para os próximos debates também. A Simone já falou tudo aí das invoices, né? Desse possível documento fraudado. A gente pediu, inclusive, uma perícia técnica para fazer uma avaliação rigorosa, tecnicamente, desses documentos. É muito importante, porque, como ela já disse, é fraude de documento, é falsidade ideológica, uma série de crimes aí que estão de forma conjunta. É só bom lembrar que, quando o Miranda falou com o presidente da República, ele falou no dia 20. E no dia 22 nós tivemos a saída do ministro Pazuello, e ainda num final de semana, ele sai numa segunda-feira, ou seja, o ideal seria o presidente da República ter passado para o Queiroga, mas ele não disse que passou por Queiroga, alguém disse que ele passou para o Pazuello, não é? Alguém que sempre defende, lembra da frase?
quem um manda e o outro obedece. Então, é para o Queiroga que, em tese, ele avisa, né, para tomar algum tipo de providência. Então, ele acaba assimilando toda a responsabilidade aí do governo federal no discurso. A gente sabe que, na prática, o que nós tivemos aí, sem sombra de dúvidas, foi uma omissão, o não encaminhamento do que deveria ter sido feito, a Polícia Federal deveria ter sido acionada, não foi acionado, e o que a gente tem é um resultado que a gente está, infelizmente, acompanhando hoje. Bom, gente, vamos continuar firmes, focadas, né, no trabalho ali da CPI, para fazer jus, não é, à nossa luta, não é, Simone, que nós tivemos, para estarmos ali com, pelo menos, direito à voz, que é o que a gente está tendo até agora. E, se me permitirem, quem fala por nós, da liderança feminina lá no, na CPI, é a senadora Elisiane. Tem procuração nossa lá para falar em nome das mulheres. Muito obrigada mais uma vez pelo convite. Se eu recebo isso, minha linda, está tudo bem. Marco Aurélio, vou passar a palavra para você se despedir do público aqui. Chegou no fim. Público enorme, agradecer a minha querida colega Gabriela Araújo, o grande Fabiano Silva, as nossas senadoras Elisiane, também a nossa querida senadora Simone, agradecer também o contato generoso que a nossa senadora Marta Suplicy permitiu que nós fizéssemos, né, com a senadora para convidá-la aqui, quero aproveitar e agradecer, e dizer, senadora, quando eu perguntei, na verdade, quem estava reagindo em relação ao voto, né, ao sistema, aliás, atual, que a gente sabe que é íntegro, que é absolutamente correto, né? Eu estava me referindo à tal musa do veneno, né? E a gente brincou aqui no grupo que a Tereza Cristina nem é da novela, viu? Então, só para deixar claro que é uma das defensoras do voto impresso, que é lamentável. Mas é isso, querido Conde, obrigado a você também, uma audiência maravilhosa, centenas de milhares de pessoas nos acompanhando pela TVT, pelo 247, pelo DCM, pelo canal Rony Teles, pelo Poder 360, pelo GGN, pela revista Fórum, pelo canal do Conde, pelo canal Prerrogativas, e por último também, acho que tem vários canais de deputados amigos que estão transmitindo agora, mas muita gente, muita mensagem para o nosso Maranhão, muita mensagem do Mato Grosso do Sul, dos colegas advogados. É isso, foi uma manhã muito produtiva, muito proveitosa. Parabéns, contem com o Grupo Prerrogativas. Espero realmente que o impeachment aconteça, que seja uma realidade. Aliás, pela primeira vez, segundo o que saiu agora, viu, Conde, no jornal, na Folha, a maioria do país está defendendo o impeachment. As condições políticas estão sendo criadas. É bom dar essa notícia aqui nessa live. Perfeitamente. Obrigado, Marco Aurélio de Carvalho. Obrigado, senadoras. Obrigado, Fabiano Silva dos Santos, Gabriela Araújo, a todos que nos retransmitiram. Pode abrir os microfones, todos os microfones abertos para dar tchau para o público maravilhoso que nos acompanhou. Prazer, senadora. Obrigada. Obrigada, obrigada, gente. Muito obrigada, viu? Obrigada pelo carinho aqui do convite. Sim. Pela ótima acolhedora. Muito obrigada. Lizia, querida, beijo. Até a semana que vem. Maravilhosa. Até. Sim. 200, 300, 400, mais de 500 mil brasileiros e brasileiras em 15 meses, eles já não respiram mais, vítimas do descaso, do negacionismo, da imunização de rebanho, do tratamento precoce e dos escândalos das vacinas. Enquanto nos chocávamos com um número impensável de mortos, Bolsonaro frequentava pagodes, passeava pelo país em motociatas e retirava máscara de crianças. Assistimos agressões à imprensa e a jornalistas. Um escárnio. 500 mil mortos. Para ele, meros danos colaterais. A população brasileira é vítima de Bolsonaro e de quem dá sustentação a ele. São 120 pedidos de impeachment nas mãos do presidente da Câmara dos Deputados, Arthur Lira. Até agora, ignorados. Estão elencadas todas as previsões para o impedimento de Bolsonaro. Cabe exclusivamente a Arthur Lira levá-los à apreciação dos demais parlamentares. Quem compactua com as mortes também tem sangue nas mãos. O Brasil precisa respirar. Impeachment já. Prerrogativas.
Divas.